Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos ao primeiro Podpá do ano. No... Palmas, todo mundo aí. Bate palma, de dentro da casa, de fora. Cadê os macaquinhos batendo palma? Tamo estreia, Podpá de verão, segunda temporada, hein, mano? Tamo junto, como é que você tá, meu gordinho? Tô ótimo, mano. Vibe revigorada, revigorado. Umas férias, né? Fez uma bagunça, fez uma zona, né, gordinho? Para. Primeiras férias do jeito que você tá, aproveitou, né, gordinho? Aproveitei, graças a Deus, descansei bastante. Descansou. Não consumi nada ilícito. Não. Não se envolveu com pessoas diferentes. Que eu não conhecia. Não. Lá em Balneário Camboriú, um beijo pra vocês. Que lugar maravilhoso, mano. Você gosta, né? Mítico. Eu tô muito feliz. Você viu a casa que nós pegou, né? Eu também, cara. Você viu a casa que nós pegou, mano. O Pedro Scooby falando, mano, essa é a casa que o Ney tira pra tirar umas férias aí. Nossa, então vamos fazer coisas que provavelmente ele não faria, tá ligado? O quê? Cagar na piscina. Não, cagar não, pelo amor de Deus. Não, tipo assim... Se comportar, eu acho que ele não se comporta aqui. É, né? Sejam bem-vindos a mais um Podpá. E a gente tem um convidado muito foda, mano. Que eu sempre quis, mas a gente sempre fica... Com aquele receio-agenda. Será que a gente vai consegue querer convidar? Será que absurdo, viria? Tá? Juro. Que absurdo. Marcela Diné. Uma salva de palmas. Caramba. Obrigado, galera. Que privilégio estar aqui. Privilégio nosso. Que privilégio estar aqui. Poder cagar na piscina mais tarde com vocês. Porra, cagado de suor aqui. Mas você mora aqui. Tá, esse clima é o normal ou tá... É o normal. Isso aqui é Rio de Janeiro. Sério que é normal? Na veia, normal. Porque tava chovendo aqui, tava fazendo mó frio. E a galera, cadê o Rio? Cadê o sol? Ai, não é o Rio que eu conheço. Não existe aquecimento global, tá frio. Aí, toma! Ontem deu a sensação térmica 56 de... 56 graus. Eu tava na festa infantil com a minha filha. Festa da melhor amiga da minha filha de 2 anos. Abraçando a Peppa Pig, o George. E eu só pensava, mano, essa pessoa que tá dentro da Peppa Pig... Tem coitado, que ganhar um bom dinheiro. É, tem que ganhar um bom dinheiro, é um herói mesmo. Agora, festa infantil com calor, meu amigo, é bizarro. E o Rio de Janeiro a gente aprende a viver assim, né? Aprendeu? Por isso que é uma cidade que não é muito formal, as pessoas não usam mocassim com calça jeans. Você tava desesperado avisando aos convidados, né? Pra não vir de mocassim, né? É que vai vir muito trapper, né? E os caras é tudo trajado, né? Passei na Tatuapé Conceito, gastei mais que a Deolane e o Salvador da Rima, certo? Comprei uns kits. Lá na Tatuapé Conceito. Eu nunca parece fui lá. Parece muito um parceiro meu falando. Vim trajadão, certo? O Adnei chegou aqui... Não repara se no meio do programa a gente... Mergulhar. Mergulhar? Dá um tibum, né? Não. Na real, você queria fazer dentro da piscina, né? Minha ideia foi, gente, vocês têm que fazer o programa dentro da piscina. Vocês não estão vendo a piscina ainda, mas vão ver logo, porque tem muitas câmeras aqui. É uma coisa mais que a Rede Globo, inclusive. Aí, ó. E toalhas brancas, gente, mais alvas do que na Rede Globo. Você viu? Vocês vão ver uma piscina lindíssima, tá? Uma piscina Burle Marx, Niemeyer, eu acabei de inventar isso. Mas com azulejos que parecem muito lá de Brasília. De... Aquele pessoal... Não pode deixar patriota entrar aqui que vão destruir essa piscina. Não, sai fora daqui, cara. Aí que eles vão cagar na piscina. Além do Neymar, deixa eu falar. Além do Neymar, quem fica aqui é o Justin Bieber. Fica nessa casa também. Quem te disse isso? Uma senhora aqui. A senhora tem falaram moral. Isso pra nós também, falaram isso pra nós. Mas ele falou do seu que do Oscar Niemeyer. Tem um livro dele gigantesco. Será que foi ele que projetou essa casa aqui? Com certeza não. Não, né? Não foi. Tá muito moderno. Mas esse azulejo lembra muito aquela coisa Brasília, assim. Agora, gente, que lugar lindo. Essa cidade é demais, né? É, cara. Rio de Janeiro é bizarro, né? A gente queria... Porque a gente... A primeira temporada, Dini, foi em Maceió. Barra de São Miguel, que é do lado... Lindo demais. Maravilhoso, lindo, tudo. A gente falou assim, caramba, e agora? Primeira, logo em Maceió, o que a gente faz pra dar uma surpreendida? Cuiabá. Não. Pantanal. Aí calor igual. Aqui Cuiabá tá o calor é igual de Cuiabá. Cuiabá é Acho que Cuiabá é mais, né, Mitch? Não é mais. É menos úmido. Né? Não tem o mar aqui. O mar é um pouquinho mais afastado em Cuiabá. Não sei se vocês estão com essa noção. Bem mais. Bem mais. Mas eu queria dizer que é uma alegria estar aqui com vocês. Pra mim é uma honra estar aqui. Porra, vocês, cara, eu vi um monte de entrevistas já, um monte de podpá. O último que eu vi foi o do Marco Luque. Foi muito engraçado. Foi um dos últimos do ano. Ele acabou de postar alguma coisa lá da participação dele. Ele é muito leve, muito bom. E, porra, uma honra. Pra mim é uma honra estar com você. Porra, uma honra pra gente. A gente se encontrou recentemente no evento da GQ, né? Verdade. Aí você veio falar com a gente, né? Ficou do que nem dois bobos.
Caramba, você viu uma... Não, antes de subir, o Ronaldo falou com nós, aí o Adnet, eu falei, nossa, muita gente foda em um só lugar. Caraca. Dá um nervosismo, mas foi muito legal lá. Lembrando que GQ não é GQ, tá? Só pra galera. GQ é aquela revista GQ, né? É. É aquela revista. Muito, muito legal o evento. Lá no Copacabana Palace, vocês estavam na... Na beca. Na beca mesmo. Tava, mano, todo mundo. Tava todo mundo. Não, mas, porra. Eu nem sabia que o Ronaldo tava lá, caralho. Tava o Marcos Mion, o Ronaldo... Muita Casimiro. Gente foda ali, mano. O Ronaldo tava bem tímido, né? Tava. Ele tava meio tímido. Mas ele falou que era só esperar liberar a bebida. Ah, tá. Ele queria ir pra festa. O Ronaldo é maneiríssimo. O Ronaldo ele é muito legal. Do caralho. Ele é muito legal. A gente conversou com ele agora no Qatar, que a gente também tirou uma onda lá no Qatar. Ficamos um mês. Ótimo, a galera, hein? Tava com Fomos saudade. Lá pra Copa. Você é louco em futebol também, né? Adoro futebol. Meu sonho era ser locutor de rádio. Era o que eu... E por isso eu estudei. Eu queria fazer radialismo na faculdade. Pra ser locutor de rádio, cara. E simplesmente narrar várias coisas muito rápido. Ali ele botou o dentinho cerrado, ali ele rindo pra mim. Virou a cabeça pro lado esquerdo, botou a mão, passou a mão pelo piercing. E agora olhou pro comandante. Lá vem o Mítico todo de branco, deu uma risada. Olha o Mítico, olha aí o nariz. O dente dele é branco demais, eu quero o contato do dentista dele. Lá vem o Mítico, agora botou a mão na cervejinha. O Igão bebeu a cerveja, botou a cerveja na mesa com a mão esquerda. Lá vem agora o Mítico, botou também a cerveja com a mão direita na mesa. Lá vem ele, olha ali passando atrás. O rapaz vai cair na água, não caiu, vai. Você ficava treinando isso? Ficava. Como é que treina isso? É, narra, não, narra videogame dos amigos, né? Se a galera vai narrar videogame, vai jogar videogame, você fica que nem um mala do lado. Mas o que, que aconteceu no meio desse caminho que você não foi? Eu fiz um teste pra Rádio Globo, e aí, porra, foi muito maneiro, porque eu tinha que inventar jargões, né? Tipo, você tem que inventar o que você vai tipo gritar. Um bordão, um bordão. Bordões, exatamente. Aí eu inventei dois que eu lembro, né? Que era... E lá vai o goleiro, pegou a bola ficou com o goleiro, não sei o que. Lá vai ele, vai repor a bola, chutou a bola, via! Já no céu do Maraca. Isso, não, isso é da hora. É bom, legal, tá? É legal. E vai, sobrou não sei o que, bateu o checkmate. Gol! Era o bordão que eu inventei. E aí ninguém passou no teste. Zero, inclusive, eu também não. Mas falou... Só que alguém pegou o bordão, a bola viaja no céu do Maraca. Pô. E eu não fiquei puto, não. Eu falei, ah, deixa pra lá também. Daí... Quem usa a bola viaja no céu do Maraca, mano? Ah, tem que ver esse canalha. Quem é você? Mas peraí, eu não sabia que funcionava assim. Tipo, você tinha que ter bordão. Se seu bordão fosse bom, você ia ser chamado? Não, é... Mas é acho um que teste. É uma das coisas que emplaca também, mesmo. É um teste. Eles te dão uma imagem de um jogo, falam, narra esses lances aqui pra mim. Aí você narra aqueles lances pra eles. Você faz o... E narra aqueles lances e tal. E aí eu não passei, mas foi ótimo. Eu adorei a minha narração e tal. Mas que bom que eu também não fui locutor de rádio, né? Senão hoje eu estaria em Moço Bonito. Bangu e Madureira, galera! Teu Tupi, Rádio Tupi, a M1280. Você podia estar narrando o Champions, pô. A Champions? É. Ah, pode ser também. Mas por que você brisava nisso? Você era molequinho, você via tipo o Galvão, você via... Ó, eu sou de uma geração... Vocês têm quantos anos? Tenho 32. 26. Velho. Novo. Velho, novo. Antigamente você não tinha pay-per-view, não tinha jogo... Era rádio, né, cara? Uhum. Você tinha que ouvir as paradas no rádio. Eu peguei a fase de rádio, mas não porque não tinha TV aberta, porque não tinha dinheiro. Ah, tem isso também. Porque... Tem isso. Tava tem muito isso. No rádio, mano. Esse jogo, ontem teve Botafogo e Audax, né? Um jogaço. Foi Botafogo mesmo? Perdeu do Audax de 1 a 0. Nossa, perdeu. Com um gol do meio de campo. Tira, mano. Ah, maravilhoso, né? Incrível. Sério, e aí, mano? Esse jogo, por exemplo, aí o Botafogo, tá essa coisa de agora tudo é Globo lixo, aí a Globo não fecha, aí fecha o DAZN, ou não sei o quê. É, tá aí todo mundo, disputa, né? Tá todo mundo disputando. E aí você não vê direito o campeonato, né? Ontem eu ouvi o jogo, aí tava a festa infantil da Peppa Pig, e eu consegui no meu celular botar no rádio. Aí eu dei uma ouvidinha no rádio ali, eu, enfim, ouvi o gol, inclusive, no rádio. Mas é isso, antigamente era só rádio, e o rádio traz muito mais emoção. Porque o cara que tá narrando o rádio, você não tem imagem, então o cara tem que te alimentar com emoção, só com emoção. E o tom de voz dele vai dizendo, seu lance tá perigoso, vai chegando ele... E a bola recua, vem construindo de novo. Você tem que dar várias... Você tem que construir emoção com a voz. Então é muito mais maneiro, assim, do que a televisão é muito mais lento, cadenciado, né? Ele que jogou no Fluminense! Não é Lédio Carmona! Lédio! E o meio campo, o 3-5-2. É isso aí. É outro ritmo. Você tá com o Galvão na Copa narrando e o cara tá... E daqui a pouco o Mar do Sertão. O manto de emoção, a protagonista vai ter um Mar do Sertão. Né? Aí acaba o merchan.
Casemiro. Isso. Aí teve uma... É verdade. Isso, é verdade. Isso aí tem até uma parada sua que viralizou. Ah, é verdade. Foi você no prêmio do Brasileirão, craque, não foi? Brasileirão 2011 ou 10? 11, eu acho. Fluminense campeão brasileiro. Então foi 10. 11 foi Corinthians. O que, que foi isso aí? Ah, craque Brasileirão, um prêmio que acontece no Municipal, aqui no Rio de Janeiro. Grande, maravilhoso teatro municipal. E aí o Boninho tava dirigindo. O Boninho dirigia. Eu era da MTV ainda, não era na Globo. Ele falou, cara, você tem 6 minutos pra fazer o que você quiser. Nossa, eu falei, beleza. Eu tenho medo desses convites, dessas coisas. É brabo, cara. É brabo. Porque você tem que mostrar o seu melhor, ou não? É, sim, claro, né? Que você, como quando chegou esse convite pra você, o que, que você fez? Cara, eu fiz Eba, que legal. E aí, montei um número que eu achava bacana, que era isso. Misturava rádio com TV. É, muita, e tinha na minha... Eu nunca vou esquecer isso. Na minha esquerda tinha um camarote com Lula, Eduardo Paes e Sérgio Cabral. Que isso, mano. Morrendo de rir, um cutucando o outro, aplaudindo. E lá embaixo, Ricardo Teixeira. Nossa. É, ministro do Esporte, Pedro Bial, Ronaldo, Neymar, árbitro, Fred. Todo mundo, árbitro. Então foi uma loucura, assim. Eu fiquei pressionado mesmo, assim. Falei, caraca, tem vários craques da bola sentado, políticos sentados ali. E eu, molecão ali, né, assim, eu nunca fui um cara muito, que tive muita estrutura, sempre fui tímido e tal. E aí, mentira, você consegui é tímido. Vencer isso. Era. Até hoje sou uma pessoa reservada, assim, eu não sou uma pessoa que me abre à toa, entendeu? Eu eu tenho que me poupar, eu me abro aqui com vocês, que a gente tá, pô, num... Num papo. Conheço o trabalho de vocês, a gente tá num papo maneiríssimo aqui, um monte de gente vendo, entendeu? O papo é o seguinte... A gente, antes de dar sequência, tem que falar do patrocinador, né, Mítico? Ah, pelo amor, desculpa, falei pra cacete. Não, mas a gente que tinha esquecido. Falar pra você, antes de falar do patrocinador, falar da novidade mais gostosa do mundo agora, que chegou a loja do Podpah, rapaziada. Opa. Você pode garantir a sua camiseta, o seu moletom, a sua bombeta, certo? O seu bonezinho. Tá aí, ó. www.podpah.com.br, tá aí rapaz, na descrição. É, link na descrição. Primeiro é limitado. Link. Boné foi collab com a New Era. Exatamente. Então os bonézinhos são todos da New Era. Então a gente fez poucas peças pra saber, né, como vocês iam receber essa informação. Se iriam comprar, se iam gostar, se não ia. Então são pouquíssimas peças. Quem gostou e tem uma graninha já garante a sua. Vamos ver se é rápido a entrega. Entrega aí, veio. Vê se é rápido. Pede aí. Pede aí. Pera aí, rapidinho, tá? Processando compra. Comprei. Comprou? Acho que já chega. Chegou, irmão. Dias. Caraca! Chegou, meu irmão. Que isso? Você viu? Galera, vale muito. Você é louco. Essa é igual aí, a minha. Caraca, essa é igual a minha. As costas dessa é muito louco. Gente, é essa que eu vou usar após o mergulho, hein? É? Tá guardando aqui o mergulho. Tá linda prometido camisa. Esse mergulho, hein? Pô, demais. Muito obrigado pela entrega rápida, viu? Garanta já sua essa camiseta, seu moletom, seu boné na loja do Podpah. E é isso que eu falei, rapaziada. Tem a graninha, achou legal, gostou, já garante, porque, mano, são pouquíssimas peças. Aguardem o próximo drop, tá bom? É assim que fala, né, os jovens? Caralho, drops. O que é bombeta? É boné. Boné. Din, din, dom. Eu tô na rua de bombeta e moletom. Rebel som. Ah, tá. Queimana no Opala marrom. Queimana no Opala marrom. Pô, essa letra eu não sei. Não? Porra, sou mas nice. Só eu sei, pô, mas eu não sei ela. Um dos meus três preferidos é Olha Quanto Boy, Olha Quanta Mina, afoga essa vaca dentro da piscina. Ele perdeu a linha pra caralho. Do nada. Música popular, críticas sociais, que foda. Agora afaga essa filha da puta. Eu amava esse álbum, cara. Não, Racionais. Esse álbum é o... É o Sobrevivendo no Inferno. É isso, ó. Falando agora do nosso patrocinador, falar de Blaze, um lugar pra você garantir uma graninha extra. Mas lembrando, rapaziada, só para maiores de 18 anos e sempre com responsabilidade. Blaze é um site de aposta onde você pode perder e ganhar, né? Então, mano, não pega o que você tem, é só aquela graninha que tá sobrando, que você, já que gosta de fazer isso, com calma, na manha. Se você usar o cupom PODPAH, você vai ter um desconto, certo? Não é desconto que fala, vai ter um... Um benefício. Upzinho lá, vai ganhar um créditozinho. Ah, boa. E até R$1.000 em depósito na plataforma usando esse cupom, vai dobrar os créditos. Então você colocou, por exemplo, R$20, virou 40 na mesma hora. Colocou 50, virou 100. Colocou 1.000, virou 2.000? 2.000, é isso. Ó. Oh. Então é isso, rapaziada. Tem aí, conheça a Blaze. Responsabilidade, hein, mano. Vai achar que você vai mudar de vida apostando. Exatamente, é só ali pra você se divertir e garantir a graninha. Eu falo, quero fazer... Um packzinho de Brahma. Vai lá. Vai ali e faz, tá bom? É isso. Tirar onda com os amigos, bota um print, né? Fala, aê!
Olha, né? Que eu ganhei. Eu tenho um amigo que, mano... Ah, encerro ou não encerro? Aposto. Ô, Adnê, mano, mas pera aí. Você tava falando, eu queria muito falar da sua carreira, que eu sou muito fã, mano. Tem alguns pontos ali que eu queria muito saber. E eu acredito que seus fãs já sabem. Outros vão saber aqui também. Certo. Mas você na escola, você era aquele moleque atentado? Você era desenrolado ou você era tímido? Que você acabou de falar. Eu era um moleque tímido e bom aluno. Muito bom aluno e tímido. Eu sempre fui muito curioso com tudo. Eu sempre quis entender como é que o mundo funciona, como é que o outro vive, o que, que o outro acha, por que, que a gente é diferente, o que, que tem no mundo. Porra! Sempre fui muito curioso com tudo, tudo, tudo. Mas um cara mais tímido. E aí chega um momento, que até vou repetir o que o Marco Luque falou aqui pra vocês, que você acha assim, ah, opa, o humor é uma via pra eu me integrar socialmente, sacou? É, quando a galera ali da excursão, da escola, da faculdade, falava, agora imita não sei o quê. Aí você faz... E as pessoas olham pra você positivamente, entendeu? Então você se incluía na rapaziada com humor sempre? Eu acho que o humor foi pra mim uma espécie de caminho pra me integrar socialmente também. E uma coisa que eu sempre amei fazer, por quê? Porque eu sempre tive ouvido bom. O humor, não, você quando é um grande imitador, não sei, você não é bom de corda vocal, de fala, é bom de ouvido. Você consegue ouvir o que tá rolando ali e você capta um sotaque, você capta entendeu, a voz de alguém, o registro vocal de alguém. Então o ouvido é muito importante. Então desde sempre você imitou? É, eu imitei primeiro o Cid Moreira, eu acho, cara. Que ele apresentava o Jornal Nacional. Eu imitei o Cid Moreira, o Lula, o Collor. Depois o Brizola. Política. É, noticiário. Depois o Galvão. Depois, aí vai crescendo, né? Vai... Você já imitou o Galvão pro Galvão? Claro, muitas vezes. Muitas vezes. Inclusive no ar, agora na Copa, a gente teve junto... É. Quer dizer, a gente não teve junto porque ele tava no Catar, mas teve junto por link. No assim. Mesmo lugar. A primeira vez que eu imitei o Galvão pra ele, que ele ficou meio... Deixa eu ver o que, assim, que vem. O que esse cara vai fazer, mano? E aí quando ele viu que eu tinha o maior carinho por ele, que eu sou fã dele e tal, ele relaxou totalmente. Mano, eu acho que se eu tivesse esse trampo que você tem, eu ia ficar com muito receio de imitar a pessoa na frente da pessoa. Não citando nome, mas já teve pessoas que você imitou e a pessoa falou, nada a ver. Teve uma vez que rolou um... Opa! Alguém gritou! Um animal selvagem gritou ali. Derrapou. Teve uma vez que eu fiz umas paródias do Racionais MCs na MTV... 15 minutos, terceiro ou quarto programa. Eu tinha 4 dias de MTV, cara. Beleza. E tava rolando uns conflitos em Quito, no Equador. Tava rolando uns tiroteios, um negócio das Farc invadindo o Equador, das Colômbia indo pro Equador. E aí eu fiz uma paródia, sei lá, tô ouvindo uns troços esquisitos. Tô dando uns pipocos lá em Quito. Bah, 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 bah. Fiz um rap, não sei o quê. E aí um cara me abordou na semana seguinte lá na MTV e falou assim, ai, mano, você é aquele cara que fez aquelas paródias lá do Racional? Eu falei, é. Então, o Mano Brown tá querendo te dar um alô, mano. Qual é teu telefone aí? Que o Mano Brown quer te dar um alô, não sei o que. Eu falei, ah, beleza, meu telefone é tal. Aí eu dei meu telefone pra ele e fiquei, caraca, meu irmão, acho que eu vou tomar um esporro do Mano Brown. Nossa. E aí não, o Mano Brown nunca me ligou. A gente se encontrou anos depois no VMB, na MTV. E ele falou, porra, caralho, a gente se falou, eles são muito fãs, não sei o que. Aí o Paulinho Serra chegou também. Qual é, Paulinho Serra? E, pô, chega aí no meu camarim, que vocês vão, porra, vamos aí jogar um videogame aí no camarim. A gente, vamos dar um alô pra rapaziada. Aí ele, de sacanagem, de piada, a gente entrou no camarim dele, ele fechou a porta, falou assim, ai, rapaziada, tá selado, pode descer o cacete nos dois. que você ficou? Trancou, que você ficou? Ah, eu fiquei desesperado por um segundo, e no segundo seguinte eu percebi, o cara tá óbvio, tá de sacanagem, né, tá brincando. Então, pô, maneiro pra cacete. E uma parada que a galera não imagina do Brau. O Brau, ele gosta de resenha pra caralho, mano. Nossa, pô, lógico. Antes o cara é um poeta, mano. Antes de começar o episódio com ele, eu meio que avisei ele. Falei, Brau, no meio do papo, com certeza vai ter algumas piadas, etc. Ele falou, meu irmão, vai que vai, nem só de orelhada vive o mundo. Então, eu faço piada também com segurança, assim. Tento fazer as coisas com, pô, eu sei que piada é o que eu tô fazendo. Não posso vacilar, sacou? Tipo, não, tem que saber que piada eu tô fazendo. Eu acho que as pessoas não se ofendem, entendeu? Aí o Brown ficou de boa pra caramba, o Galvão ficou de boa pra caramba, o Kleber Machado ficou de boinha, mais ou menos. Ficou de boa. Então as pessoas não... Porque as pessoas sabem que se ofender é ruim também, sabe? Uhum. Assim, que falar, pô, eu tô puto com esse mito, mas piora, né? Aí que pega mais. É. Eu acho que a imitação é uma... Eu acho não, é uma homenagem, com né, certeza, mano? Irmão. Você parou o seu tempo pra, tipo, você fazer... Viver, você encarnou outra pessoa ali. Depende disso daí. Na questão disso daí. É uma homenagem pro bem e uma homenagem pro mal, isso aí. Os dois receberam o Lula aí, comunistas. Comunistas de casarão.
Por que vocês não dividem essa casa aí com vagabundos aí, MST aí? Eles estão embaixo. Não são esquerdistas? Nem sempre é uma homenagem. Caralho, é muito bom, mano. Que era assim. Imitação, velho. É vagabundo, você tá acostumado com coisas vagabundas. Os patriotas estão aí na porta, ok? Vão destruir essa casa daí. Destruir essa daí, pô. Ninguém aguenta mais. O pó de pá, lixo. Lixo. Que ganha verbas aí da Rua Lei, pô. Rua Lei. Essas camisas dele é tudo impresso com dinheiro suado do povo de bem. Que não pode portar uma arma. É nosso. Você não pode hoje no governo do Lula aí. Tem um fuzil pra se defender, pô. Você não pode mais comprar uma metralhadora pra você defender a sua família de um gay que quer entrar na sua casa e transformar seus filhos em gaysistas. Ensinar coisas erradas, fora do cristianismo aí. Enfim, pode não ser uma homenagem. Pode não ser uma homenagem. Porque ela pode ser. Ela pode ser uma maneira de desnudar alguém também, né? De desmascarar alguém, entendeu? Nossa. Quando você descobriu que você era bom nisso? Pode ser perigoso. Quando você descobriu que você era bom nisso? Porque imitar é uma arte. Criança, eu acho. Eu já. Criança adolescente ali. Você ficava imitando os professores, tia? Ah, professor, tinha isso. Professor eu imitava, e aí a galera começa, pô, o cara imita os professores, aí começou a ficar legal. Mas isso era ali na adolescência, né? Foi mais na adolescência. Mas você lembra quando você fez a primeira vez, assim, entre aspas, profissionalmente? Tipo assim, não é mais brincadeira. Eu quero ser humorista. Lembro. E eu acho que... Quer dizer, não lembro. Lembro. Foi no... Quando eu comecei profissionalmente, foi no ano de 2003. Com o espetáculo Zezenas Improvisadas. Que era tipo Barbixas. Só que a gente começou antes do Barbixas aqui no Rio. Mano, que louco. E era um espetáculo de improviso que custava R$5. Comigo, Gregório, do Vivier, Rafael Queiroga e Fernando Caruso. Nós quatro. Foda. Tinha um convidado professor que dava uma aula de teatro improvisada que a gente não sabia o que ia ser. Sacou? E era a coisa mais maluca possível. Um dos professores chegou e falou, gente, essa cadeira, vocês vão se relacionar com essa cadeira. Ok. Vamos fazer primeiro estilo teatro grego. Falando alto, pra frente, explicando sobre a cadeira. E a gente... Tinha que fazer na hora, sem saber o que que era. Agora vamos fazer um stand-up moderno com tema cadeira. Vai! Mas era de comédia ou era teatral? Comédia. Ah. Comédia e improviso. E aí depois tinha um ator convidado também que integrava o time com a gente. Então a gente fez essa peça de 2003 a 2013. Foram como foi? 10 anos. Caralho! Nossa! E era do caralho fazer isso. Pra 50. Mas, 50 pô, não, foi 30. Acho como, que foi 30. Como que você foi achado, porra, pra ser convidado? Eu fazia faculdade com o Fernando Caruso, que fazia o Zorra Total. Ele fazia o... vários personagens no Zorra Total e tal, e ele achava que eu era um cara que tinha muito potencial pra fazer humor. E ele falou, cara, vamos fazer uma peça de improvisação? Eu falei, bora, vamos lá. Falava sim pra tudo, né? Boa essa fase. É, vamos lá, cobrando R$5 em Botafogo, numa casa que era de dança, com 50 lugares, sacou? Então, assim, a gente começou pequenininho e foi crescendo, até fazer duas temporadas no João Caetano, que tem 1.200 lugares, ou Vivo Rio, que tem 2.000 e pouco. Então a gente foi de um lugar de 50 pessoas para um lugar de 2.500 pessoas. E caralho, no meio disso eu comecei a fazer publicidade. Fiz o cara da pochete da Oi, que era um cara ridículo, que dançava ridículo. Fiz depois o... Eu não sei nem quais são os patrocinadores, se é Claro tiver patrocinador. Não, mas não tem problema nenhum, é só a vida. Que ah, isso. Então que bom, vamos lá. Então você chamou a atenção de fazendo só o teatro ainda lá? Teatro. Aí os produtores vão... Aqui no Rio é uma cidade muito artística, né? Assim, é a nossa Hollywood, né? Então é. Os produtores teatrais falam, pô, essa peça tá crescendo, tá fazendo sucesso, eu vou lá assistir. Aí acabaram me convidando. Tem uma abelha... É, não sei, tem uma abelha aí. É a abelha Bolsonaro que veio reclamar. Quase me picou. E aí, cara, aí você vai sendo visto e vai sendo chamado para as coisas, uma publicidade, um filme. Aí eu fiz o Pode Crer, Pode Pá, Pode Crer, que é um filme passado em 1981 aqui no Rio, maneiro pra caramba, que era um surfista, aí tive que aprender a surfar, tive que emagrecer 10 quilos. Ah, que isso. Muito doido, cara. Foi foda. Foi foda. Emagrecer ou surfar? Os dois. Eu acho que surfar é mais difícil, mas emagrecer também não é bom, não é fácil não. Mas você levou o surf pra vida ou só foi só pra fazer o papel? Pro filme, óbvio, com certeza. Não, eu adoro, acho lindo quem surfa, acho maravilhoso, mas eu tenho pouco talento. É. Agora, vocação eu tenho, porque o professor falou, meu irmão, você tá de parabéns, você tomava caldo o tempo todo e levantava sempre. Então eu tomava esforçado, caldo, levantava, ia pra próxima, tomava outro caldo, levantava, tomava outro. O ator é isso, o ator tem que buscar um lugar de...
de dedicação que ele busca, que ele aprende, né? Pra naturalizar isso. Eu fiz agora a divisão no Globoplay com o José Júnior, Afro-Reg, que eu faço o meu papel mais dramático que eu fiz na vida. Que eu sou sequestrado e fico num cativeiro no Borel, no alto do Morro do Borel. E a gente foi lá mesmo, no último barraco, lá no cantinho do Borel. Caralho! Você sobe tudo de Kombi, aí pega uma trilha ainda de 5 a 10 minutos, assim, pro lado. E fica num barraco que era um cativeiro mesmo. Nossa. E aí teve um rapaz que é ex-traficante, que tá agora fazendo parte do Afro-Reg, que raspa a minha cabeça em cena, me torturando. Meu irmão, uma coisa muito louca. Vai estrear, acho que é ano que vem. Caralho. Onde? Na Globoplay. Globoplay, a divisão. Então também tô agora fazendo papéis dramáticos e tal, que estão me ensinando. Depois de um papel desse, você chega, quando tá voltando pra casa, meio pilhado, você fala assim... Chega. Você ainda tá num papel? É, sim. Faz muito mal, cara. E eu aprendi muito, assim. Eu aprendi que eu tenho que sofrer pouco, sabe? Assim, não dá... Isso é uma coisa... Por isso que muito ator é pirado. Muito ator pira, fica maluco, não sei o quê, porque a gente passa por coisas que, pô, tô sequestrado, sacou? Então tô de unhas compridas, sujas, uma barba enorme, cabeça raspada meio errado. Nossa. E tô chegando em casa, oi filha, tudo bem, meio ET. E sabendo que dia seguinte eu tô lá de novo. Então você tem que saber muito bem dividir pra não levar pra casa. Vida, não levar pra casa. Nossa, que loucura isso. Deve ser uma loucura. É, e tem... Bom que acaba, né? E vai pro outro, vira outra coisa. É, e aí o outro você tá, tipo... Você é um outro cara completamente diferente. Isso, exatamente. Mas a gente tá falando de hoje, eu queria falar muito da MTV, cara. Porque isso aqui, o Podpah, é muita inspiração de MTV. Com certeza. E pô, veio o Marcos Mion aqui. Toda a galera da MTV que vem, a gente... Eu tenho um... Pô, eu assisti muito. E pra mim, você foi um cara que quando você chegou na MTV, minha visão... Você meio que... Vou falar minha visão, eu assistindo MTV na época, né? Pô, meio que assistindo... Quando eu vi você no 15 Minutos, eu falava assim, cara, como que esse cara consegue fazer tudo isso em 15 minutos, tá ligado? Uma comédia... Ali era um... Pra gente que assistia TV, né? A gente não... Hoje em dia eu sei como que é cenário, etc. Mas ali pra mim, tipo, parecia que era você no seu quarto, gravando lá e tal. Eu ficava assistindo aquilo, eu falei, meu Deus... Então teve um momento ali na MTV que depois que você entrou, virou uma parada de comédia. Mas antes era muito isso, antes era muito musical, né? É. Até os próprios programas. E a gente percebe que quando você assumiu um programa lá, a parada foi meio que migrando pra comédia. E quem assiste vê que foi, tipo, aos poucos, porque era 15 minutos. Como que foi, cara? Como que foi pra você chegar na MTV? Eu imagino que você já falou isso pra caralho, mas eu queria ver essa porra pô, também. Cara, na verdade foi fazendo esse filme Pode Crer, de 1981, do Surfista Mario e tal, que a gente foi pra MTV fazer a divulgação do filme. O pessoal do filme teve essa ideia. Ah, vamos mandar vocês pra divulgar na MTV, um público jovem. Que ano que era? 2006, 2007. E aí a gente foi lá pros programas da MTV participar. E aí a galera da MTV falou, pô, esse cara é legal. Gostei, vamos chamar ele pra um teste. Faz um teste aqui pra VJ. Aí eu lembro até hoje, um dos diretores que tá hoje na Globo, inclusive, me entrevistou lá. Eu fui pra São Paulo de bermuda, chinelo, aquelas coisas de carioca que nunca fui pra São Paulo. Chega em São Paulo de bermuda e chinelo e fica com frio à noite. Sabe? E não tá frio, tá? É normal pra lá. Quero dizer, 21 graus e tudo de chinelo, com bermuda tactel e camiseta, com idiota, regata, vindo da praia, era esse o clima, né? E aí eu cheguei lá e os caras, pô, faz aí, sei lá, o Mano Brown, comissário de bordo. Aí os caras também... Senhoras e senhores, as máscaras vão cair, vai cair a máscara da Elite, filha da puta. Sei lá, eu fiz o que eles pediram, pô, faz agora isso, aquilo, aí eu pá, pá. Pai, os caras... Cheio de vontade. Aí tudo que pedia, você fazia. Tudo. Aí o cara falou, olha, adorei. Vamos te ligar. Aí eu, pô, beleza. Aí ele me liga e fala assim, você não passou pra VJ. Aí eu, ah, que pena. Passou pra algo mais do que VJ. Eu, opa! Caralho! Vamos fazer um programa contigo, não sei o quê. E aí eu comecei a pensar que o programa era esse. Eu falei, ah, de dentro do meu quarto eu recebi e-mails e... Respondo esses e-mails e faço umas coisas dentro do meu quarto. Vamos fazer na minha casa? A galera da MTV veio pro Rio... Montou tudo dentro da meu quadro, na minha era, casa. Era na sua casa? Não era. Mas primeiro a gente fez um piloto na minha casa. E aí foi meio merda, porque, pô, minha mãe, minha irmã, eu morava com minha mãe e minha irmã, e aí um monte de gente dentro de casa. Não fica não solto, quê. Né? Pode gritar, sei lá. É, não, pô, aí quando você vai pra São Paulo e entra dentro de um estúdio, aí a parada fica séria, entendeu? E aí a gente fez uma cópia do meu quarto em São Paulo, dentro do estúdio. Era uma cópia do quarto.
E aí eu falei, pô, eu preciso ter um interlocutor, alguém pra eu falar. E a gente, pô, aí o pessoal, tem um carioca aí, o Quiabo, um carioca que trabalha aí no bastidor e tal. E a gente se encontrou, ele super engraçado, não sei o que. A gente, pô, fez o programa sem nenhuma pretensão, né? O programa como cresceu, era, subiu. Era, a intenção era gravar um piloto e ver se ia render? É, como o piloto rendeu, o programa vingou. E aí é isso, 15 minutos, né, pra não atrapalhar muito também. E até hoje uma galera mais do rock da MTV tem um ressentimento, tipo, o Adnet acabou com o rock da MTV. Mas não foi, tipo assim, ah, eu exigi que o rock... Não, foi naturalmente, foi natural, eu entrei, mano. Aí fiz uma comédia, a comédia cresceu, veio pro Comédia MTV, aí tem Tata Werneck, Dani Calabresa, Fábio Rabin, Paulinho Nossa, Serra... saudade. O Gui Santana, o Rodrigo Capella, todo mundo, Bento Ribeiro. E aí, pô, aquela galera maravilhosa, maneiríssima. E de começo, né? Eles não pediam nada musical pra você, assim, por conta do canal? Não, pediam, porque eu tenho uma veia musical, né? Meu pai é músico e tal, e eu trabalho com música já. Gravei jingle, cantando, muito jingle. Na Rádio Tupi, até hoje, a vinheta esportiva é minha e do meu pai. Porra, falar... Sério? E o placar, olha aí! Botafogo! 1! Flamengo! 6! Isso é teu do teu pai? Ficou uma merda. É meu do meu pai, faz 12 anos isso. Caraca, eu foda. Ganhei R$200. Parada tá no ar há 12 anos. Imagina de royalties, quanto que foi isso aí. Não, mas o 15 minutos ele ficou quanto tempo no ar? Ficou 4 anos, eu acho. 4 anos, e aí depois a gente acabou o programa pra fazer outras coisas, porque... Mas depois ele ficou mais que 15 minutos também, né? A gente fez o Comédia MTV, que era esse programa de trupe, de galera. Fez o Furfles MTV, que era um... Por causa do seu jingle, não foi? Por causa da música, pô, que foi cantada por todo mundo. Roger do Ultraje, Ed Mota. Caralho, mano, o Ed Mota? Mano, Ed Mota. Porque eu vejo o Ed Mota hoje e ele... E ele faz, esse cara deve ser chato. Paulista é uma merda, carioca também. Né? Brasileiro é tudo... Carioca você fala, vamos beber um vinho, não tem vinho bom. Paulista é uma merda, carioca é uma merda. O Ed Mota é muito foda. Ele tem, agora ele tem essa coisa mal-humorada que ele acha tudo uma merda. É o Jamiroquai, da... Jamiroquai é uma merda. Eu só vejo os cortes dele, ele reclamando de alguma coisa. Ele tá sempre reclamando. Ele tá sempre achando ruim alguma merda. Por isso que eu falei, mano, ele devia... Quando eu falo chato, é aquela pessoa tipo, não vou fazer essa palhaça. É foda. Ele é de Japeri, aqui na Baixada Fluminense, maravilhoso. Eu tenho um CD dele mais antigo, que ele era num grupo chamado Conexão Japeri. Tem umas músicas muito do Parada de Lucas, é lá, os para-choques do progresso, foi o grupo que tocou, yeah! Tipo, ele era um cara black music da Baixada, cara. E que agora? Hoje é um... cidadão da Finlândia. Cidadão norueguês. Cidadão da Finlândia, mano. É, um ele virou. É. A gente tá falando de MTV. Cara, comédia MTV também. A gente falou recentemente com o Rodrigo. Veio outras pessoas também. O Capella, né? É. Mano, foi muito Rodrigo foda. O Rodrigo Capella é das pessoas que mais fala alto que eu conheço. Ele fala alto pra cacete. Ele fala alto, né? Aliás, deixa eu ver se eu tô falando alto. Tá não. Tá bom. Ai, que não, suave. Tá gostoso. O Rodrigo Capella, ele tinha uma coisa que a gente sabia que ele chegava no estúdio, porque o estúdio da MTV não tinha porta. Curioso, não tinha porta. Por quê? Ah, por que não, porra? Porque ele era alugado do SBT. O SBT tinha uns negócios ali que a MTV alugou e a ESPN alugou também. É tudo alugado do SBT. Então é um estúdio velho, isso aqui que não tem porta. O estúdio que eu fazia o 15 minutos, que a gente fazia o comédia ao vivo era ali. E às vezes a gente tava gravando, fazendo um personagem ali e tal, e... Ah, galera! Capella chegou. Ele é assim mesmo. Corta! Corta porque o Capella chegou. Ele chegava gritando. É um animal, o Capella. Saudade. Falando de comédia, pô, comédia foi também uma... Foi muito foda, cara. Foi muito marcante. E dali saiu muita gente foda, né, mano? Você fez parte ali pra juntar essa galera ali? Sim. Fiz. Pô, eu tava na época casado com a Dani... E a gente tinha de amigos em comum o Bento, e aí o Rabin fazia stand-up com a gente, a Tatá fazia peça de improviso comigo aqui no Rio, que ela tinha também uma peça de improvisação. Mano, a Dani contou a história do Bento chegando atropelado. Nossa! Você tava nesse dia. Caralho, eu morri. Quase que a gente se cagou de rir dessa história. O Bento, ele ainda não pode contar, mas daqui a 25 anos entrevistem ele, quando ele puder contar certas coisas. Sério?
loucura, o Bento é uma loucura. Bento tinha, é loucura. Tinha... Será que ele não vai contar? Ele morava ao lado da MTV num prédio, e aí tinha de vez em quando uma barraca em frente ao prédio, de alguma fã que acampou. Ah, mentira! Aí a gente passava na frente, da saia da MTV, passava no prédio do Bento, tinha uma barraca. Você falava, caralho, Bento, o que houve? Tem uma fã aí na frente. Eu fui com o Bento pra Disney. Olha que doideira. Como que foi essa viagem? Cadê a área de fumante, pelo amor de Deus? Você quer falar aí com o Bento pra Disney? Mano, a Disney é muito... Muito up, muito up. E o Bento é... E era o tempo todo. Cadê o lugar de fumante, porra? E tem uma outra história muito boa que ele foi... A gente foi pra Londres, cobriu a Olimpíada de 2012 pela MTV. Sem estrutura, mas fomos do caralho. Aí ele decidiu dar uma volta. Fez check-in no hotel, foi dar uma volta em Londres. Sozinho? Sozinho, dar uma volta... Óbvio, se perdeu. Né? Lógico. Falou, onde é que eu tô? Não sei. Deixa eu ver meu hotel. Deixa eu pegar o cartão do quarto, que vai ter o nome do... Tem nada no cartão. Era um cartão em branco. Cartão em branco. Pariu. Ele, excuse me. Do you know where is a hotel full of Brazilians? Um hotel cheio de brasileiros. Você sabe onde é, pessoal? What? Não, hotel with MTV Brasil... Aí ele, meu Deus, aí ele ficou horas circulando. Aí ele falou assim, estou oficialmente perdido, vou ter que fazer check-in em outro hotel. Nossa. Só que ele cometeu outro pequeno erro. Ele converteu reais em dólares para ir para Londres. E em Londres se usam libras. Ele, I have dollars. O pessoal, não, aqui eu não aceito dólares, são libras. Ele, não, por favor, meus dólares, não, libras. Não, ah, eu não tenho como... Please! Olha no Google! I'm a very prominent artist in Brazil. I'm famous in Brazil. Eles... Na recepção de hotel. Falando... Na recepção do hotel. E o inglês assim, né? Tipo... Olimpíada, né, irmão? O inglês, né, é mó fino, né? Inglês é um saco. E o que, que você sucedeu? O que, que ele arrumou? E aí ele, cara, chorou na rua, chorando à noite. Aí ele viu uma loja indiana e falou assim, please! Qual hotel que tem uma loja de people assim que nem vocês? Em frente, os caras falaram, hotel tal, ele, oh! Chama Kingsway Hall, eu acho, o hotel. E ah, essa festa, que... ele como chegou... Como é que ele sai sem saber o nome ele do saiu hotel? De manhã pra dar uma voltinha, comprar um cigarrinho, fumar um cigarrinho, na tal, na padoca, e, voltou de madrugada. Vocês nem ficaram preocupados? Ficamos, mas fazer o quê, cara? É o Bento, né? Deixa ele, né? É umas figuras, umas caras muito maneiras, né? E aí a MTV acabou um dia eu fui chamado, falei assim, o cara, o Zico Góes lá da MTV falou, Marcelo, nós vamos fechar as portas em 6 meses. Porque o Nossa. Grupo Abril, que detinha a MTV, que era o dono da MTV, o Grupo Abril, só queria saber da revista Veja, que era o projeto importante pra ele. Então a MTV não importava muito. Puta, mano. Eu encontrei o Roberto Tivita, o dono do Grupo Abril, uma vez. E ele estava gravando o clipe O Lado Bom de Ser Gay no... Lado Bom de Ser Gay. Nossa, viralizou. O Lado Bom de Ser Gay. É muito Nossa, bom. Isso é muito bom. Todo mundo é gay. Todo mundo é... muito bom. E a gente estava gravando no topo do prédio da MTV. Não, do Grupo Abril. MTV não é nada. Do Grupo Abril. E aí ele saiu de helicóptero, chegou... Peraí, para a gravação. Helicóptero, chega o TV, daí ele fala assim... Ah, oh, MTV, MTV, divirtam-se, divirtam-se. Foi o único contato que eu tive com ele. Cagou! MTV! MTV! Divertance! Divertance! Bye! Tchau! Até nunca mais! Até nunca mais! E aí foi quando eu saí. Eu saí no janeiro de 2013. O Paulinho e a Tatá ficaram até junho. Ficaram 6 meses mais. E o Mion tinha saído 1 ano e meio antes e tal. Então, assim, a gente ficou até o fim mesmo. Então. Mas já tava rolando um assédio? Tipo, de outras emissoras? Assédio. Tava. Não, a Globo, imagina a Globo... Pô, a galera do Cacete Planeta tinha me chamado já há 2 anos pra fazer parte do grupo. Por que do você Cacete não foi? Planeta. Porque o Cláudio Manoel me falou assim, cara, tu tá no Olaria, eu tô te chamando pra jogar na Seleção Brasileira. Eu falei, essa comparação foi escrota, não vou não. Sacanagem, Cláudio, gosto pra caramba do Cláudio. Mas eu achei que não era o momento, eu achei que ainda tinha coisa pra fazer na MTV, entendeu? Que tinha coisa realmente pra lá. Eu fiz programa de viagem, viajando pra onde eu queria. Fui pra Bósnia, pra Aruba, pra Curaçao, pra Croácia. Qual foi o lugar mais louco que você foi? Nossa, Jamaica. Jamaica e Bósnia, cara. Jamaica e Bósnia. O que tem na Bósnia? Tem muçulmanos europeus. É o único país da Europa que tem maioria muçulmana. Então tem meninas loiras, de olhos azuis, com hijab.
Diferente. E do lado uma menina croata com um decote e uma cruz no peito, tipo Virgínia, tipo influencer. E convivendo na boa. E tudo bombardeado. As casas, os prédios, tudo com marca de bomba, bala, rojão. Caralho. Muita gente na cadeira de rodas, pessoal de 40, 50 anos, tá todo mundo, os homens de 40, 50 estão na cadeira de rodas. Então você vê que é um lugar que tem sequela pra caralho. Muita sequela. O mercado local árabe em Mostar, por exemplo, que é linda a cidade, tem uma ponte com um rio maravilhoso que os croatas destruíram em 92. E os bósnios pegaram os destroços e colaram de novo a ponte construída pelo rei Suleiman em 1500. Tá porra. Ah, não sei o quê. E é um lugar muito barato, muito traumatizado, que as pessoas te recebem muito bem. Tipo, obrigado por vir pra obrigado cá. Obrigado por estar aqui. O que você tá fazendo? Brasil? Uau, Brasil, caraca, não sei o quê. E eu conheci, eu comecei a ouvir rádios e músicas da Bósnia, eu conheço muita música bósnia. Então eu chegava lá, cantava pra eles, caraca, como é que tu sabe as nossas músicas, mano? Mas peraí, por que você sabe disso? Porque eu vi no YouTube, cara, é um lugar muito importante pra mim, muito importante. Antes do 15 Minutos eu frequentava o YouTube e via as coisas mais malucas possíveis. Eu aprendi papiamento, que é a língua lá do Caribe, no YouTube. Aprendi toda a música bósnia no YouTube. Mas tá, não, da hora, mas por quê? Papiamento, essa eu nunca tinha ouvido. Eu vou te falar, eu vou te falar. Fala, o seguinte, a peça que a gente fazia no teatro era Zenas Improvisadas. Zenas Improvisadas. E aí eu falei, pô, em 2006, eu falei, eu acho que deve ter uma parada nossa no YouTube. Será que alguém gravou e botou a gente no YouTube? Sacou? Quero ver a gente, vamos lá. Aí eu botei Zenas. Só que Zena, em bósnio, Jena, é mulher. E aí eu botei Zenas, aí não apareceu nada da nossa peça e apareceu um clipe bósnio. E era um maluco, assim, a capa, como é que é o nome? Thumbnail? Thumbnail. O thumbnail era um maluco de casaco pesadão, assim, de frio, andando num lugar todo destruído com neve. Eu falei, que porra é essa? Aí eu dei play. Aí começa um cara a andar no meio de um lugar sinistro, cantando tipo um árabe. Cantando tipo... Falei, que porra é essa? Aí eu comecei, isso é Bósnia. Eu falei, Bósnia? Árabe? Europa? Guerra? Aí comecei a pesquisar a guerra da Bósnia. E foi um genocídio, né? Que foi cometido por algumas tropas sérvias, algum Milosevic, o cacete, contra os bósnios. E eu estudei a guerra toda, vi as imagens da guerra, vi gente morrendo, velhas morrendo, crianças morrendo, não sei o que, no YouTube. Isso que você queria só procurar uma queria coisa procurar. Eles o cara já na Bósnia, aquele, mano, não sei o que, nossa, é isso. Eu ia procurar a nossa peça e acabei caindo na guerra da Bósnia. Foram 4 anos de guerra. E eu vi tudo sobre a guerra da Bósnia, tudo. E eu comecei a entender algumas coisas da língua, e comecei a querer ver quem eram os cantores, quem são os talentos do mas lugar. Mas você ficou fascinado, a fiquei história... Fiquei fascinado. Você e decorou a música? Qual? Alguma da Bósnia? Claro, porra. Então, eu canto muito MPB Bósnia. Canta uma aí. É música popular Bósnia. MPB Bósnia. Canta uma da Bósnia. Tem uma que chama, é linda, que se chama Ustombolo na Bósforo. Que é em Istambul, no Rio Bósforo. Que os bósnios têm uma ligação forte com os turcos, porque por causa do Império Turco Otomano. Olha que música linda. O Stombolo na Bósforo Pasha Mojam Leti Da se cruda moda slobodu voljam Pasha leži Dojemo sam jednu svijeta, padmu nasim minareta, hrabri musliman, laj, laj, la, la, selam aleikum. Seja o caralho. Caralho. Palma aí, pô. Caralho. Eu falei, cara, MPB, a música popular, muito obrigado. O cara se entregou, tá? A música popular bósnia é do caralho. Aí eu não, fui isso lá, aí pra mim eu achei muito bonito. O que ele tá falando aí nessa música? Salam aleikum. Salam aleikum. Parece ser muito bonito. É muito bonito. Muita emoção. E era do tempo do Tito, né? O general Tito na Iugoslávia, que ele foi um tempo de um sonho pra Iugoslávia, que todo mundo viveu junto. Sérvios, croatas, bósnios, eslovenos, montenegrinos, kosovares e macedônios. Todos viveram em... Então, cara, foi uma surpresa quando um vizinho começou a matar o outro vizinho. Por causa da etnia do vizinho, enfim. Puta que merda. E você aprendeu tudo isso do nada?
Então você tem uma facilidade. No YouTube, com, né? O ouvido pra caralho. Mas, bicho, eu fiquei vendo essas paradas meses, ano, né? Pra aprender isso, né? Não foi uma coisa assim, ah, vi um dia e aprendi. Mas então te fascinou pra caralho. Me fascinou pra caralho. Não só isso. Aí me fascinou depois o Caribe. Aí depois eu fui pra Aruba. Fiquei, uau, que lugar é esse que as pessoas fazem uma... Você já foi pro Caribe? Sim. Como que é lá? Eu morro vontade de ir pro Caribe. É muito, mano, foda. Só que o Caribe é um lugar muito desigual. É um lugar que foi colonizado. Então, a Jamaica! Jamaica é perigoso pra caralho. É? É foda. É racista pra caralho. Então, você... É muito interessante você, como branco, experimentar o racismo, né? Tipo, uma experiência única, quase. Quando, né? Então, cara, eu fui no supermercado em Kingston. Os caras falaram, não, você não pode sair sozinho. Tem que sair com um guarda. Caralho. Eu falei, ah, tá. Eu quero tirar dinheiro. Não, tem que ir com um policial tirar dinheiro, senão você vai ser roubado. Tá, aí você dá $5 pro policial, ele te acompanha até o caixa eletrônico. Você tira dinheiro. Aí voltei pro supermercado, todo mundo assim pra mim. Um branco? Merda, é essa? O que você tá fazendo aqui? Tipo, me olhando feio pra caralho, não sei o quê. E na rua você vai, ah, filmar, julgar as pessoas. Tira essa câmera, filha da puta! Tira essa câmera, white! Aí falou, os caras falam, tem bairros que não pode ir branco. Tiverly Park. Tem vários bairros lá que você não pode. Spanish Town, então você não pode ir. E eles também odeiam que filmem. Odeiam que filmem e tal. Então, tem um lugar que tem prostituição infantil. Então eu fui numa balada de noite, meninas de 15 anos dançando de shortinho assim, uma do lado da outra, e a galera filmando, fazendo. Caralho. É, a galera sempre. Você vai ficar na praia pra relaxar, vem te abordar de dois em dois minutos, né? Óbvio. Wow, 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 wow. Aí eu ia gostar. Eu ia gostar porra nenhuma. Fica muito. O cara sentou do nosso lado, falou assim, ai, ai, ai. Eu falei, pô, cara, dá licença aí, a gente tá aqui na boa e tal. Ele, não, eu vim dar um presente, toma essa maconha aí. Me deu uma parada desse tamanho, uma flor assim, uma parada assim. Eu falei, não, obrigado, não quero, não, não quero. Ele, não, você tem que aceitar o meu presente. Você, segundo a religião Rastafari, você tem que aceitar. Você aí tem que aceitar lá, mítico. Aí eu falei, tá bom, então aceita. Me dá. Aí ele me deu a maconha e ele falou, agora você me deve $50. Eu falei, não, eu não quis. Você que falou que eu tinha que aceitar. Não, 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 mas agora vai ter. Eu falei assim, eu não tenho $50 aqui. Só no meu hotel. Ele falou, então eu vou esperar você ir pro seu hotel. E sentou. mano. Então, assim, aí a gente falou assim, cara, vamos fazer o seguinte, vamos brigar. Sempre que chegar alguém, a gente começa a discutir. Aí vinha um cara, yeah, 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 yeah. Maconha. Na praia, a gente, filha da puta, tu queimou meu passaporte, arrombado. E o cara, yo, yo, seu filha da puta, eu vou te matar, caralho. Eu vou te pegar de porrada. E o cara, yeah. E eu, italiano, eles pensavam que era italiano porque a gente usa sunga, né? Aqui no Rio é sunga, né? Italiano, italiano, e a gente briga. Aí vinha mais um. E yeah, yeah, a gente, filha da puta! Comeu minha mulher! Vai, os caras, yeah, yeah. Aí iam saindo. Então, de 3 em 3 minutos. É uma boa tática isso aí. Vocês tinham que brigar de 3 em 3 minutos. Aí tem os caras deviam falar, mano, aquele pessoal ali é maluco. Agora, pensa no Caribe, Haiti, cara. Haiti é dos piores lugares do mundo. Por quê? Terremoto. Porra, por quê? Pesquisa, não tá no YouTube, cara? Não, Tem. Terremoto, crise política, muita gangue, violência pra cacete, todo mundo morrendo. Né? O presidente foi assassinado há poucos meses. Você foi pra lá. Juvenil Moïse. Não, fui no YouTube só. Ah, tá. É, então, o Caribe é um lugar difícil. É um lugar de colonizações, é um lugar cruel. Mas tem uma parte aqui do Aruba, Curaçao e Bonaire, ABC do Caribe, que é colônia holandesa e tal, que é um lugar muito mais relax, assim, é muito mais tranquilo. E eles falam uma língua parecida com o português, que é o papiamento, né? Papiamento é parecido com o português mesmo? Sim, é tapar-se com o português. Ora que o tapapia é papiamento, eu vou compreender o que está passando. Então, esse aqui está... Aua, me também é aua. Aua? Me que é aua. Esse aqui tá... Well, esse aqui tá um glass hell, um copo amarelo. É, e é uma língua parecida. Assim, o que tá... tens aí dentro? A mino que bissa que cotin que den. Aqui dentro tem um cosco tá... Well, que tá ponebo louco. Well, e tá um whisky. É rolê que tá um whisky com água de coco. Ah. Whisky com água de coco e pra tá... Pra mim tanto faz. Pra mim tanto faz. Pô, cara, eu encontrei o Chris Brown, cara. O Chris Brown falou, caralho, não, is that you, motherfucker?
And he said, come on. A gente, eu e o Mítico, acho que somos as únicas duas pessoas que acreditam em tudo que o Naldo fala. Naldo, estamos com você, Naldo. Queremos ver você aqui pra você contar todas as suas histórias aqui, meu irmão. Eu só acho que a galera fala pra cacete disso, né? Então, cara, o YouTube me ensinou muita coisa. Eu aprendi muita coisa com o YouTube. Muita. Eu pesquisei muito, aprendi línguas novas, coisas novas. Mano, isso, o YouTube, ele é uma ferramenta fascinante. Que fascinante. Tem tudo, mano. E eu sempre tive um medo. Quando eu assistia lá a Guerra da Bósnia, as músicas bósnias, eu falei, cara, será que um dia vão tirar isso de mim? Será que um dia vão proibir isso? Esse acesso? Isso não vai estar mais disponível? Agora, tem uma coisa interessante. Eu, em algum momento, fui um trouxa também. Por quê? Eu acreditei numa fake news. Qual? Eu, qual? A do 11 de setembro. Qual? 9/11. Qual que era? Ah, que, na verdade, 11 de setembro foi feito pelo governo dos Estados Unidos, pelo Bush, pelo não sei o quê, que o avião não era um avião, era um míssil. Mas teve uma fase que eu também acreditava um pouco nisso, eu ficava, será? Eu ia falar, tipo assim, eu acho que esses lances de fake news no começo de internet era muito fácil pegar a gente. É, cara. Era muito fácil. Mano, eu acreditava em uma que, de falar, que eu vi que tinha uma, quando era moleque, né, era adolescente, pô, pra mim tava na internet, era verdade. Igual pra minha avó, tava no Datena. Acabou. Que extraterrestres tinham uma fortaleza na Lua, irmão. Ah, mas isso é real. Não, essa eu nunca ouvi, caralho. E aí, tipo assim, você não vê a Lua toda branquinha, né? Você vê ela meio manchada, as paradas. E falou que isso era a sombra da fortaleza. Não, isso aí é Globo Lixo. Que projeta umas sombras na Lua. Essa é a Globo Lixo. Não, essa aí eu nunca ouvi essa daí. E, mano, que a Terra é plana, ninguém tem dúvida, né? É óbvio. Olha, óbvio. Gente, agora um depoimento sério. A gente tá aqui em cima, a gente tá num lugar alto e a gente... O horizonte... Ele não faz curva. Não faz curva, ele tá reto. Tá reto. Ou seja, a Terra é plana. E qual é o perigo disso? A partir do momento que alguém acredita que a Terra é plana, tudo pode ser possível. Tudo, mano. Se a Terra pode ser plana, você pode ser um extraterrestre. Se a Terra pode ser plana, você pode ser um frigobar. Pode. Ah, a frase, se a Terra é plana, eu ganho o Lei... Ali eu tenho que ir embora daqui a meia hora pra tirar o meu salário Lei Rouanet. Lei Rouanet. No Bradesco, que eu vou lá e pego 10 mil reais pra apoiar o governo Lula. Não, se... todo dia. Todo dia. Quando eu... É. E aí a Globo Lixo gera um tweet pra mim, junto com o PT. E o Maduro, os três se reúnem e falam assim, Adnet tuita isso. Contra o presidente Bolsonaro, porque ele é maravilhoso, tá acabando com a mamata e sem mamata não dá. Então tudo é possível. Entendi. Tudo é possível. Quando a Terra, se a Terra é plana, se a Terra pode ser plana, tudo pode ser. É bizarro, né? Que isso aí provaram já tem uns bons anos, né? Não, mas não é plana, não? Acho, é planeta. Se for chegar até lá, cai, né? Não, bicho, eu vou te falar a verdade. Até quando você tá de avião e tal, dá pra ver uma leve curvatura e tal. E bom, o pessoal do espaço tirou várias fotos. Não, não, quem acredita vai se fuder. Vai, pô, a gente tava... Ah, falei. Não, a gente tava na carreira dele, que ele acabou de deixar a MTV. Nossa, coisa linda. Só que eu, Júlio também, que acompanha muito... Vai. Quando falaram assim, a Dinev, Globo, vai ter um programa. Malandro. Ficou maluco. Foi um orgulho. Não, com certeza, pô. Foi um orgulho pra nós. Desculpa, decepcionados. Não! Foi um orgulho de falar assim, caralho, alguém da MTV, alguém assim... É, sim, lógico. Eu queria saber como você enxerga... A comédia na TV aberta. Uma bosta, né, cara? Que é completamente diferente. Não, a comédia na TV aberta não vai bem. A TV aberta, claro, tá em crise, porque as outras mídias surgiram por causa de vocês, basicamente. Filhos da puta. Não fossem vocês, o Jô ainda estaria aí entrevistando pessoas. Mas graças a vocês, o Jô teve que se retirar. E... Assim, mentira, claro que não é isso. Mas é um fenômeno da internet... Eu mesmo sou viciado em internet, eu devo muito do que eu sei, que eu conheço ao YouTube, à internet. Então, porra, eu sou gratíssimo a ela. E a TV vai perdendo espaço. O Chico Anísio dava 80 pontos na Rede Globo. Que meu isso, 80. Deus, mano. Nem Copa do Mundo, irmão. Não, porque era uma época, isso vocês não viram, mas era uma época que a TV tinha três canais, que fazia assim, ó, tac, tac, tac. Globo, SBT, Globo, Record. SBT, Record e Manchete. Quatro. Né? Manchete existia ainda. E aqui no Rio. E aí, cara, não tinha canal, tinha nada. E aí você, porra, quando rolava o Chico Anísio, tava todo mundo vendo o Chico Anísio. 80 pontos, que é algo que não vai se repetir nunca mais pra nenhuma atração. E aí o Chico Anísio, cara, foi... Outro dia eu tava vendo... Eu sou maluco mesmo, tá? Pesado, assim, de pesquisar as coisas. Na Copa, eu tava vendo... Vi tudo. Tudo de Copa que você pode imaginar. Eliminatórias, Copa América, UEFA Champions, tudo. Aí tava vendo as eliminatórias da Copa de 89. Maracanã, Galvão narrando e Chico Anísio comentarista, porra. Mano. Olha o Romário! Romário, artilheiro! Ó, Chico!
É, o Romário realmente... E o Chico Anísio comentando, cara, cara no jogo, caralho, jogo em 89, cara. Então era assim, o Chico Anísio foi um cara que veio lá, deu 80 pontos, e ele era tão grande, o negócio era tão foda, que ele comentava jogo da eliminatória da Copa, cara. E tava em todo lugar, né? Porra, genial, e com méritos, né? Ele, fantástico. Mano, não... E aí depois, como a coisa vai abrindo, aí você tem a internet, você tem novos talentos e mais, você tem agora personagens surgindo ao vivo. Como é que é o cara lá do Recife? Que, o Falcão que botou pra nós. Jeremias. O Jeremias, porra, o Marco Luque, por exemplo, faz personagem foda. Mas será que o Marco Luque vai conseguir fazer um personagem que ganhe do Jeremias, por exemplo? Difícil. Porque Jeremias é o Jeremias. Ele é um dos melhores que a gente tem de personagem. Mas o Jeremias é de verdade. Aí tem o Michael Douglas, todo Nicolas Cagezinho lá do TikTok. Verdade. Dianho. O cara é um personagem. Verdade. Então como é que você bota uma peruca e fala, oi, eu sou... Não bota mais, porque... Então tudo. Ó, luva ficou... de pedreiro. É. Receba! Luva de pedreiro. Receba. Mas eu via você no... E aí, aí ficou a concorrência muito grande, abrindo, o humor tá muito aberto, todo mundo faz humor sem querer. Né? Tem vários tipos de humor. E aí a grande mídia, ao meu ver, não sabe como fazer humor porque ela pega... A estrutura da dramaturgia. Então você tem um cenário foda, com iluminação foda, que custa caro, com câmeras, com carrinho. E o humor não precisa disso. O humor, na minha visão, não precisa da estrutura que, por exemplo, tinha o Zorra Total, que era uma estrutura de dramaturgia. Cenário, luz, não sei o quê. Aí fica caro. Aí tu fala, pô, é melhor fazer uma novela do que fazer piada. Sim. Né? E aí o humor ficou... A partir do momento que as pessoas fazem humor assim, ó... qualquer coisa, eu abro uma caixa de pergunta e faço aqui o Bolsonaro, o Geraldo Alckmin, o Lula. Pega mais. Pega mais. Então a TV não sabe fazer mais isso e aí a TV tá numa crise do humor, tipo, onde entra o humor? Como é que a gente faz humor sem gastar milhões? Eu fiz o Sinta-se em Casa na Globo com esse celular, esse mesmo celular aqui, é o mesmo. Ele tem 4 anos de idade. É, fiz só com ele. Eu não tinha um tripé, por exemplo, então eu apoiava em livro. E a minha mulher tava grávida, então eu apertava play e saía correndo pra frente da câmera. Caralho. Mas você fez também um programa lá que eu... Quando tá no ar. Tá no ar, então. Você fez esse programa que eu, quando eu olhava as piadas e as paradas, eu sentia aquele choque, falava, mano, eles estão fazendo isso na Globo. Isso era proposital? Você queria causar? Você queria... Porque eu olhava e falava, mano, esse humor não condiz com a Globo, esse humor é muito além. Que da hora que a Globo tá aceitando esse tipo de humor, que era muito diferente. Você fazia umas piadas de política, umas piadas de mais coisas assim. Que... Piada com a Globo. Isso, piada com a Globo, mano. Mas eu acho que é isso, mano, que é da hora. É isso que é da hora. Na hora que você se zoa, você dá liberdade pra zoar o que você quiser. Pô, a Globo viu sacanagem, é a Globo viu críticas durante décadas, e merecidas muitas delas. E a gente chega e encarna essas críticas, sacou? Você tinha uma... Qual era aquele personagem que invadia? É um absurdo, Rede Globo! Caralho, uma vez eu vi isso, você falando, eu falei, meu Deus, mano! Em 89, editaste para Fernando Collor vencer as eleições! É, tinha tudo isso. Era um personagem de extrema esquerda que odiava a Globo e culpava a Globo por tudo. Hoje, olha que incrível, hoje esse personagem é de extrema direita. É, né? Não é mais o cara de extrema esquerda, é de extrema direita. Que tomou agora o extremismo do Brasil é de direita, mas não é como, porra, como que você preparava o roteiro, você mostrava pra Globo e eles falavam, vai? Cara, tinha um cara muito bom lá, que era o nosso diretor-geral das organizações Globo, o Carlos Henrique Schröder. Ele era foda. E ele acreditava na gente. Ele acreditava no humor subversivo, na sacanagem. Eu apresentei esse personagem que falava mal da Globo, um pernambucano de Olinda. Muito bom. Arretadíssimo, que ficava puto com a Rede Globo. E a gente fez uma reunião com executivos, a galera tava avaliando tipo, o risco do programa. Aí eu falei assim, olha, querendo proteger o programa, né, querendo que o programa fosse pra frente, eu falei, olha, se precisar, esse personagem pode virar catarinense, pra não ser uma... Aí o Schröder falou, ô Adnê, tu é cagão? Assume, porra. Faz a ideia que tu teve, caralho. Não peida, não. Isso é um executivo de 70 anos de idade. Que foda, cara. Eu falei, ok. E a gente foi em frente e ele aprovava tudo do programa. A gente mostrava pra ele. E ele falou, ah, ok, pode fazer. Dá, não que tem bom ter um cara assim, né? Confia, tipo, banca. Isso. Porque agora, que nem eu vejo o Paulo fazendo. Paulo Vieira? É, eu fico... Mano, eu acho ele muito foda. É maravilhoso, né? Nossa. E eu vejo ele fazendo, eu fico assim... Ai. Ai. Ele, ai, que legal. Eu fui no... Ano passado, não foi desse ano...
Quer dizer, foi do 2021, o prêmio do Luciano Huck lá do Domingão. Ele falou, cara, eu tô muito nervoso, vou fazer o humor. Você ri das minhas piadas? É o drone, dá tchau. O drone. Só pra mostrar que... O macaco vai pular no drone. Mano, ia ser maravilhoso se o macaco roubasse um drone, mano. Pô, chega mais perto do macaco. Chega vem na cara do macaco ali. Ó. Vamos ver se o drone vem. Não, mas continua essa história aí. E aí, onde é que eu tava mesmo? Eu adoro o drone, cara. Do drone, Paulo também. Vieira, prêmio do Luciano Huck. Ah, e o Paulo falou assim, ri de mim, por favor, que eu tô inseguro com as piadas que eu vou fazer. Eu falei, pode deixar. Eu tava meio na primeira fila. Cara, ele arrasou pra caralho. Manda muito bem. E o cara ri muito. E ele falou ainda pro Luciano, como é que é? Ele falou um negócio. Luciano, não sei o quê, tá todo mundo concorrendo. Aí ele falou, Luciano, que bom que você não tá concorrendo à presidência. Uma parada assim, que ele mandou um... É, ele falou da presidência. Foi. Cara, eu falei, puta, cara, que cara gênio, que cara maravilhoso. E hoje ele tweetou um negócio maravilhoso. Eu tenho que aproveitar o caminho, porque eu sei que quando eu chegar lá, todo mundo vai dizer que foi por sorte. Verdade. Mas ele é muito bom, ele é muito bom. E aí, o Brasil é foda, né? Nós somos maravilhosos. O povo brasileiro é criativo, é incrível. O brasileiro, na pobreza, ele é alegre, ele acha soluções, ele dibra, ele ginga, ele ri. Porra, isso é muito foda do nosso país, né? Tá, caralho, eu não troco nada. Muito foda. Você tava falando da comédia, mas você acha que a comédia, ela tá indo pra um... Tá crescendo, tá legal? Como que você tá vendo a comédia hoje em dia no Brasil? Cara, eu acho que o brasileiro é comédia, né? Aqui no Rio de Janeiro, você já pegaram um táxi no Rio de Janeiro? Já. Com certeza. Ah, é comédia. Você é louco. Comédia. Entra, é uma palhaçada. Não, parece que, mano, juro, parece que é combinado. Parece que você tá numa sitcom. Total. É. Que é igualzinho, mano. O cara, ele tem um sotaque muito diferente. Ele tem uns trejeitos, aqueles bancos de bolinha. Sabe quem veio aqui anteontem? Porra. Fulano de tal. É isso aí. Pegou na minha perna, queria me dar uma mamada. Me ofereceu 50 conto. Eu falei, porra, pega a ponte aí. Ô, cidadão, vai pra onde? Ele falou, só dirige. Eu falei, ih, caralho, essa porra, meu irmão. Aí ia passar a terceira aqui, a perna do filho da puta. Aí o cara, porra, dá uma mamada aí, 50 conto. Eu falei, ah, tudo bem, porra. Mamou agora! Caralho. É desse jeito. É assim, cara. E o carioca é muito engraçado, é muito descarado, é muito ousado. Isso é fantástico, é uma cidade carioca, de Porto, né? O carioca é ousado, irmão. Ontem a gente foi treinar, aí foi no shopping que tem aqui perto. O que é treinar? Malhar. Ah, tá bom. Na minha época era malhar. Se treinar é um profissional, né? Que, porra. Se então você vai treinar, parece que tá indo pra guerra. Você foi fazer exercício. Foi fazer exercício físico. É, foi enganar. Foi enganar, desci... Aí tava lá, o Victor foi na frente, né, e tava o segurança, porque o shopping ainda tava fechado. Aí ele, onde? Aí o Victor falou, a gente vai na academia. Aí a gente entrou, ele falou, onde que é a academia? Só pra... Primeiro dia, ele falou, ué, você vai na academia, não sabe onde é? Aí eu... Caralho, grosseria, mano. Não, mas é daquele jeitinho, né, eu falei, caramba, a gente é de São Paulo e tal, aí o Victor, Eu tive uma experiência foda em São Paulo. Eu fui ver Botafogo e Corinthians na semifinal da Copa do Brasil de 2007. Faz sentido? Ganhamos. Nos pênaltis. Caralho. Perdemos. Eu tava lá no Morumbi. Eu tava lá numa porra, uma merda. A gente ficou no pior lugar do Morumbi. Falou se o Flávio fez o gol? Não, foi o Renato Silva. O zagueiro Renato Silva. O maconha. Chamava ele de maconha. E o Botafogo, cara, a gente ficou lá na torcida do Botafogo, uma merda, num lugar horroroso, embaixo da torcida do Corinthians, uma merda. Beleza. Nossa. E aí a gente ficava na parte coberta e a gente fazia uma brincadeira que era assim, vamos pra parte descoberta. A gente ia, tomava pedrada e saco de mijo. Pau, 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 saco de mijo, pedrado. E o Corinthians tinha acabado de cair, eu acho, uma porra dessa. Corinthians tava na Série B. Tava na Série B. E a gente fez umas versões perigosas. A torcida do Botafogo, louca, começou a cantar. Eu como até ficar roxo, como teu... Corinthians! Cara! Os corinthianos puto. Aí eu tomei uma pedrada. Pau! A pedra pra mim. Eu peguei a pedra. Aí fui até o PM e falei, me deram uma pedrada, uma pedra. Ele, vai reclamar no Rio de Janeiro, filha da puta. Devia ser corintiano. Ele devia ser corintiano. Não tinha bar na nossa... Não tinha água, não tinha nada. Nada. Era 2008, nada. Morumbi, daquele jeito. 8 nossa. Ou 7? 7 ou 8? 2008. 8, é. Se vira. E o filho da puta do Zé Carlos meteu a bola na trave e a gente perdeu. Eu saí correndo do estádio com o Queiroga, consegui pegar um táxi com dois corintianos dividindo, uma merda. Por que Botafogo, mano?
Porque a minha mãe... Porque a minha mãe é Botafogo, meu pai é Botafogo, meu avô, meu tio... Tem como, não tinha pra onde todo correr. Mundo. Aí você... Foi aí... obrigado ou você... Não. Existiu uma... Existiu. Uma... Eu gostava do Vasco nos anos... Eu nasci em 81. Botafogo ganhou depois de 21 anos em 89. Eu achava o Vasco legal. Aí quando o Botafogo ganhou em 89, aí não teve jeito. Aí foi o grande título. Foi um dos maiores títulos da história do Botafogo. Até estadual, que em 95? 95. Foi menos importante que 89 o estadual. Que a gente ficou 21 anos sem ganhar nada. O clube tem 10, né? É que nem 77 pro Corinthians, 23 anos. Opa, ficaram mais que a gente? É que maravilha. A gente ficou na fila 23 anos. Como, sem ganhar. Como que é ser um torcedor do Botafogo? É difícil. E é bom porque você. Cara, é muito maneiro você estar em minoria. É verdade. Você é mais importante quando você está na minoria. Se tem 100 mil de você, ah, você pode ficar calado. Se tem 1000 de você, tu tem que cantar pra caralho, porque, meu irmão, vamos lá, faz uma diferença. Um faz uma diferença. E como é que tá o Botafogo? Não, chegou hoje? Um dinheiro agora, Mitch. Compraram o Botafogo? Eu acho o Botafogo um time muito Dexter. Mais místico do que financeiro. Eu acho que o Botafogo tem uma mística tem também. Tem mística. Mano. É o time que mais deu jogadores pra seleção junto com São Paulo, bababá. Tem uma mística, é um time muito importante. Os flamenguistas, tipo o Galvão. Galvão odeia o Botafogo. Odeia? Porque é o time que fez ele sofrer na década de 60. É o time que ele ficou... Flamengo não ganha do Botafogo. 60, 70. Então tem vários flamenguistas clássicos. O Zico também. O Zico e o Galvão. Falam, meu adversário é o Botafogo. Entendeu? Eu faltava 20 anos pra eu nascer. 15. Mas é maneiro pra caralho você torcer pra um time que não é fácil. Eu acho que ganhei, tô na moda, ganhei. Não, isso eu é sou desculpa. Do time que, meu irmão... Isso é desculpa. Ganha menos. Isso é desculpa. O Corinthians vai ficar... Ô, Mítico, o Corinthians... Ganha veio... menos. O Corinthians, Corinthians vai ficar bom agora, viu? Paixão. Tá bom o Corinthians? Tá bom? Não, quem tá diz? Bom assim, né? Tipo, ganhar uns títulos agora. Agora eu tô falando de anos pra cá, mas né? O Corinthians é do caralho também. É um time que não tem milhões de conquistas em clima, mas tem uma torcida foda. E sofre também. Paixão. Sofre. Caralho. Sofre, mas desce a porrada nos outros. Ah, o Botafogo também, a fúria desce a porrada em todo mundo. É, resolve, né? Mas é interessante isso de estar na torcida menor. E o meu pai ia muito no estádio comigo sempre. E você ele ainda parou frequenta de bastante? Não mais, porque eu incomodo todo mundo à minha volta, né, mano? Por quê? Adine, tira a foto aí, mano. Aqui, tira a foto aqui com a minha filha. Ih, peraí que saiu o celular. O jogo rolando. O jogo rolando. E todo mundo em volta. Manda um salve pro meu filho. Aí o cara que tá atrás de mim fica, porra, para! Eu fico, pô, tô incomodando o cara. Como é que o cara fica? Porra, para, filha da puta! Ah, quem aí, é esse merda aí? Quem é esse merda? Aí eu vou ali, fui no camarote do Felipe Neto algumas vezes, tem um camarote maneiro, aí a gente fica lá sacaneando, criando música, é o Anderson, técnico bom, é o Anderson, criando música, a nossa música pegou e tal, mas eu vou no camarote, eu não vou na... Não porque eu sou besta, mas é porque atrapalha as pessoas e a mim atrapalha, também, eu não consigo atrapalha. Ver o jogo, pô. Mas... Eu quero ver o jogo, aí tem um canalha aqui assim. Olha o Dine vendo o jogo. Olha lá, olha ele vendo. Olha ele nervoso. Eu falei, ah, peraí, bicho. Pô, vê jogo. Tem um canalha. Um canalha. O meu pai parou de ir comigo em jogo no Botafogo e Brasiliense em 2003, na Série B. Niterói, Caio Martins. Pegamos 996. Charitas Gávea, o ônibus. Para lá, anda quatro quadras. Chega lá na porra do estádio, Caio Martins entra. E eu ficava, nessa segunda divisão, eu enlouqueci. Eu fiquei louco. Falei, agora eu vou torcer pra caralho, ninguém me segura. E eu ficava, eu e Rafael Queiroga, atrás do gol, xingando o goleiro 90 minutos. Filha da puta! Aí o goleiro fazia assim, ó. Aí o goleiro dava aquela armada pra defender o Botafogo no ataque. Vira o cu pra lá! Vou dedar teu cu! Aí ele fazia assim. O goleiro, vou dedar teu cu, filha da puta! Aí era o Brasiliense. A gente ficava assim, teu dinheiro é do Luiz Estevão! Você vai ser preso, filha da puta! Dinheiro ilegal! Meu pai falou, cara, eu nunca mais... Eu senti tanta vergonha. Meu pai nunca mais foi ao estádio, desde 2003. Seu pai ficou com raiva de vocês? Meu pai ficou mal, horrorizado comigo. Meu filho é assim, no campo ele vira um animal. Meu filho é educado, meu filho fala papiamento, canta músicas bósnias, mas xinga o goleiro adversário. Fala que vai enfiar o dedo no cu do goleiro. Não, aí eu, e meu aí pai, ele... Eu e meu pai já se não entende. Foi mais. Teve um Botafogo e Portuguesa, 0-0. O goleiro da Portuguesa pegou pra caralho, a gente sacaneou tanto ele pegava a bola. A gente sacaneava, ele pegava a bola. Aí o Queiroga deu uma escarrada. Pegou na toalha.
Nossa. Aí o goleiro da Portuguesa, pum, fez uma puta defesa. A gente... Ele pegou a toalha e fez assim. Ah. A torcida... Que horror, Rafael. Mentira, não teve nada disso. Teve nada. Imagina o cara processo. Eu já entendi. 14 anos depois. Eu e meu pai já se entende, Mítico. Quê? Ah, seu pai é maloqueiro, não, chega da fiel, no estádio, né, fica dois, vira dois traficantes, irmão. Gritando. E vai matar todo mundo. E Palmeiras é o caralho. Mas ser botafoguense é perigoso. Tem que a gente apanhava da PM no estádio. Nossa. Né? Aí do nada, assim, Botafogo e Flamengo, uma briga rolando, os PM dando porrada na gente, assim, do nada. Assim, ó, pá, pá, enfiando a porrada. Aí uma vez enfiaram uma porrada na gente, eu gritei, a PM é a vergonha do Brasil. O cara, o quê? É o quê, filha da puta? O PM, pá, me empurrando. Fala de novo. Eu, não, não nada, a PM é ótima. Ele não me bateu. Mas a gente tomava porrada. Era uma parada assim, cara, e o estádio é muito assustador porque é um lugar sem lei, né? É um lugar onde, porra, aí vamos entrar nos assuntos mais delicados, mas onde em 90, 2000, 90, a gente grita piranha, piranha, viado. Era um lugar, era pesado. Escroto, né? Assim, uhum. É escroto, a gente sabe que é escroto. É... Mas é um lugar onde as leis meio que não existem, né, cara? Tu joga uma bomba na cara de alguém, não. Uma porrada, taca ali um rojão, e a polícia te dá uma porrada na cara, abre 10 pontos na tua cara e é isso mesmo, entendeu? Vai-te embora. E não interessa. Eu já fui em Botafogo e Flamengo em 2008, que a gente tava, eu e alguns amigos andando no entorno do estádio, os caras deram porrada em nós dois, nos dois amigos meus, menos em mim, eu era o mais alto, né? Eles deram porrada nos mais baixos. E eles só passaram pela gente, foi assim, opa, para. Aí os meus amigos, ai, ai, caralho. Aí daqui a pouco a jovem Flá saindo do metrô. Você tá rindo de sacanagem. Eu tô rindo, mas fala coisa. A jovem Flá saindo do metrô, cara, na ponte, assim, na passarela, a jovem Flá saindo. Aí eles, caralho, corre, corre. Eu, não, não corre não. Fica na moral. Aí, não tão devendo nada. Então, tô aqui de torcedor. Nós só é Botafogo. Qual o problema? E aí, cara, aí os vendedores ambulantes à nossa volta, fechando as coisas e correndo. Bora! Corre! Aí, é melhor, corre, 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 caralho! Corre! A gente correndo, tomando cusparada. Cuspe. Aí você fala assim, cara, porra, eu tenho uma filha de 2 anos, eu vou ficar indo... É isso que eu ia falar, ah, cara. Vou ficar indo tomar cusparada, entendeu? De... Apanhar, sabe, você nem se vai voltar pra casa. Parada. Então depois você virou pai, você virou menos camarote torcedor. Do Felipe Neto. Torcedor do camarote do Felipe Neto. Um beijo, entendeu? Felipe Neto. Um beijo. Gente, um beijo, Felipe. É. Ah, então, mas depois que o cara vira pai, é verdade que a gente fica com medo de morrer. Se preocupa mais. Porra, eu quero ver minha filha mais velha. Eu quero vê-la mais velha, quero vê-la crescendo, quero conhecer o namorado dela. Deixa ela escolher o time dela, mano. Sim. É. Cara, eu vou te falar, ela joga bola bem pra cacete. Porque eu adoro jogar bola. Não, peraí, ela tem dois anos. Já desenrola. É, ela pega a bola profissa mesmo, a bola que a gente joga, ela de vai. Bola. Ela começa a correr, dá um chute, dois, três e pau, uma bica. Assim. Ela joga bem bola. Ela é aquelas criancinhas, porque eu tô vendo a gente, tem um amigo, é Cocelo, a Bibi. Eu tô todo doído. Mano, você vê as criancinhas hoje em dia, ela também é faz umas coisas que você olha e fala, não, impossível. Não, é inacreditável. Já fala? Fala. Fala, me diz coisas, tudo você ensina, né? Então sempre eu falo, eu te amo pra ela todo dia. Eu falo, eu te amo, papai te ama, eu te amo. Que lindo. Aí com um ano e pouco eu, tchau filha, boa noite, te amo. Ela, te amo. Aí eu... Nossa. 2 dias chorando. Papai. Mano. Não sei o quê. Deve ser a coisa mais gostosa pai, do mundo. Papai. Aí, porra, aí você fica, cara... Bobo. Não é nada mais importante. Já tá vida. Planejando o próximo aniversário? O que que é? Peppa? Cara, ela tem 2 anos e 1 mês. Então, ah, então acabou assim, de fazer. Falta um tempo ainda. Mas ontem ela foi no aniversário da amiguinha. Né, que eu tava lá ontem, teve Peppa, teve o George, ela lá abraçando a Peppa e o George. Como é que não faz, mano? Abraçando e porra, e não sei o que. E é lindo, aí você tá educando uma pessoa, aí você fica noiado. Que escola eu vou botar ela, cara? Qual é a escola que é maneira? Eu quero uma escola que tenha gente preta, pra ela conviver também, pra ela não falar assim, caraca, somos todos brancos e os pretos nos servem. Uhum. Sei lá. Eu quero uma escola que tenha bolsistas, de pessoal mais pobre. Eu quero uma escola que, porra... A gente fica pensando, nossa, né? Que tem uma educação boa também, que tem uma qualidade ótima de educação pra ela ficar... E é perto de casa. E a escola... É perto de casa. É importante pra caralho no Rio ficar a pessoa, um bebê viajando, uma criança de 3 anos viajando pela essa cidade maluca. Não dá, né?
Enfim, cara, é um negócio que muda a tua vida completamente, né, cara? Porque antes a prioridade é você. Então eu posso acordar a hora que eu quiser. Eu posso ir à festa ou não. Se eu tiver afim, eu vou na festa. Se eu não tiver afim, eu não vou. Tenho compromisso aqui, claro. Não posso, pô, entendeu? Encher a cara 3 da tarde e entrevistar o Marcelo às 4. Beleza. Mas quando tu tem um filho, é o seguinte, meu irmão. Ela, se ela acordar de madrugada, eu tenho que estar lá. Se ela faz... Não tá, tem escolha. Tem que estar correndo. Vai. Hoje ela acordou, bateu na porta do meu quarto. Papai, acordou no quarto dela. Que horas? Acordou. 9. Tá. Aí eu levantei, oi filho, o que foi? Aí ela saiu, apontou pro meu escritório, que tem um computador, assim, falou, ratinho. Não o rato Carlos Massa. Imagina ela querendo ver ratinho. Teste de DNA. Ratinho! Sendo sua filha, eu não ia duvidar, mano. Porra, será que eu devo fazer um teste de DNA? Não, não ia duvidar. Ela ia pedir ver ratinho. Ela gosta de ver rato. E tem uma parada de youtuber que é isso, que são ratinhos em armadilhas falsas, de papelão, assim. O ratinho vai passando um circuito dentro de caixas. E aí ela vem gosta. Uma lâmina que é de papelão, de mentira, assim. Aí o ratinho tem que passar. Ela se amarra pra caralho. Fica, uau! Olha, olha! Uau! Aí eu fico com ela de manhã vendo o ratinho no YouTube. Enfim, cara, é uma doideira. É piscina, né? Ela pula na piscina, ela faz não sei o quê. Ela fala o que você fala, fala te amo o que tu fala. Ela te engana. Engana? Passa a perna em você. Eita, como que engana? Como que uma criança engana? Irmão, dois engana anos? Assim, papai, piscina, piscina. Aí tu fala, não, filho, agora não. Agora tá de noite, tá chovendo, piscina. Cai no chão. Aí você vai tentar pegar, ela cai. Aí bate, aí se bate. Aí ela começou pra mim assim, eu não queria deixar ela na piscina, ela... Pegava a bola, tem uma bola lá, ela pega a bola, aí fingia que tropeçava na bola, fazia assim. Olha, mano. Totalmente falso. E quer ir pra piscina. E aí, 80% dos casos, o que o papai faz? Piscina. Vai pra piscina, óbvio. De noite, chovendo, vai com ela. É, aí mena. Aí eu tenho que começar a decepcionar ela, que é dificílimo pra mim. Falar não é não. E pum. Nossa, e tem que ter isso, né, mano? É, eu conversei com vários pais, tipo, Marcos Mion, várias pessoas. Mion assim, fala isso, né? Fala, tem que frustrar. Tem que frustrar. Como que você frustra, como que você consegue, né, mano? Porque... Frustrar o teu filho, irmão. É, bem mais precioso porque, que você cara, tem, né? Bicho, a gente mora no Rio de Janeiro. Então eu vou criar o meu filho com a ilusão de que ele é o dono do mundo. Não dá. Que ele pode ter tudo que ele quiser. É. Aí ele vai apanhar na rua, sacou? Ele vai ter problemas seríssimos. Então tem que criar, tipo assim, olha, tu pode um monte de coisa, você é super feliz, tem mas... Pé no chão, pé no chão, pé no chão. Vambora botar o pé no chão, né? E aí que o pai tem que entrar com... E a mãe tem que entrar com, cortando um pouco, né? É difícil, cara. Você quer ter mais filhotes? Eu quero. Pra ela ter um companheiro, entendeu? Acho que o filho que tem um irmão é mais feliz do que o que é sozinho. Por mais que a gente brigue, eu briguei muito com a minha irmã. A gente dividiu o quarto até 20 anos. Eu morava... Dormia no beliche em cima. Com a irmã? Beliche, mesmo quarto. E chega uma hora, 20, eu acho que a mina... 15. Não... Nossa. Eu não podia transar, não podia, tipo assim, ah, vou trazer minha namorada pra casa. Não dá. Não, você não podia não, passar pela... Não, e ela quis aquela idade que... Nem bateu uma punhetinha, era difícil, porque o quarto é da minha irmã também, como que eu vou ficar descascando a banana e minha irmã... Pera aí, deixa eu pegar minha boneca, entendeu? Não dá, não dá. Então foi foda, e eu dormia no beliche em cima, no Rio de Janeiro faz calor e o ar quente sobe. Então no verão eu não tinha cama, no verão eu dormia na sala, num colchãozinho, e aí o sol batia no meu pé às 7, aí eu ia subindo o colchão. Dormia agachado. Até bater na mesa, e quando batia na mesa, 8 da manhã, eu falava assim, não dá mais. Mas você saiu de casa porque você foi trabalho? Foi... É, fui trabalhar, exatamente. Eu comecei a fazer... Quando eu comecei a fazer MTV, eu consegui sair de casa, que eu ganhava R$7.000 por mês. Caralho! Uhum. Pô, que não, aí dá pra sair de casa, né? Com R$7.000 por mês, acho que você dá, consegue dá, sair né? de casa, né? Oh, dá. Dá. Eu saí ganhando feliz. Menos. Eu também. Não, e era muito feliz porque eu saía de casa. Olha, eu acordava segunda de manhã no Maitá, Rio de Janeiro. Pegava o avião pra São Paulo 9:10 da manhã. 9:30 da manhã. Chegava lá 10:30, pegava um carro, chegava na MTV 11 e pouco. Comia um negócio, papapá. Olhava os e-mails que o pessoal tinha mandado, pesquisava, papapá. Quando dava 1 da tarde gravando, gravávamos segunda, terça, quarta, quinta, 4 programas, de 1:30 da, de 1 da tarde até 7 da noite. Você tinha pique pra fazer no quarto? Você tava com o mesmo pique do primeiro, assim? Porque, mano, isso deve ser foda. Não, mas o primeiro você tá com pique, o segundo também, o terceiro falta um só. E no quarto você fala, no próximo eu vou voltar pra casa. Então... Entrega tudo, né? Aí entrega tudo. Aí não... entregava o quarto, fazia os merchan, às 7:30, pegava uma van, voltava, 9 da noite, voltava com Congonhas Rio. Então eu saía de casa 9 da manhã, chegava em casa 11 da noite e a minha semana tava feita. E que louco, né? Imaginar que
Você acordou no Rio de Janeiro, passou o dia inteiro em São Paulo e dormiu no Rio de novo. E São Paulo me ensinou muita coisa. O que, que você aprendeu no São Paulo? Que você, no, tipo, profissionalismo, você... horário, é, uma cidade cosmopolita de verdade, com gente diferente de verdade, com gente a fim de fazer, gente a fim de ganhar, gente a fim de trabalhar. Um povo que, apesar de toda a sacanagem que você acha, ah, paulista é isso, aquilo, paulista te recebe bem. Paulista recebe o carioca bem, acha o carioca legal, o que não é, a recíproca não é verdadeira. Carioca sacaneia paulista, fala, ei, paulista, você é branco, você é otário, você não sabe o que é a malandragem, não sei o quê. Acho isso cafona pra caralho, entendeu? Tem um pouco disso. E mostra um desconhecimento de São Paulo também, porque São Paulo tem todas essas mas coisas. Mas peraí, quando eu, por exemplo, eu sou de Belém, é. Já morei em diversos estados. Aí é estados. Outra sacanagem. Mas quando eu... É outra, mas quando Calypso! Eu cheguei... Calypso! Quando eu cheguei em São Paulo, eu fiquei meio puto. Eu achava que a galera lá era meio cuzona, mano. Meio... Mas depois eu fui entender que cada um tá trabalhando, não tem muito tempo, tá ligado? Cada um na sua função. Eu, não, é cheguei... diferente pra caralho. É, quando eu cheguei e fui entender o ritmo de São Paulo, eu falei, caralho, mano, aqui a galera não para, é outras ideias. Tô... É diferente daqui, mas aqui eu sinto que o carioca trabalha, mas só que a... tem a praia, tem uma vivência, tem uma parada melhor, que é diferente de São Paulo. São Paulo sempre tá chovendo... É correria, é não, prédio. Tem muito cimento, né, cara? Sim. Aí você procura, vou ter contato com a natureza. Tu pega o teu carro, vai até o Ibirapuera, estaciona no Parque Paga Vila Lobos, o... meu. Eu Paga dei várias corridas no Parque Vila Lobos, meu. Saí da minha casa em Higienópolis. Eu fui acho que 3 vezes no Vila Lobos, irmão. 3, 4 vezes. Eu dava uma corridinha no Vila Lobos, eu me achava o atleta do século. Eu falei, eu sou o Pelé, porra. Eu fui correndo no Parque Vila Lobos. Mas é uma cidade, cara, maneira. Eu gosto de São Paulo, acho São Paulo importante. É a cidade que ninguém é de lá e todo mundo é de lá. Todo mundo te aceita. Aceita. É um lugar que trabalha pra caramba, produz pra caramba, que é cosmopolita. Tem um monte de coisa acontecendo, oportunidade pra caramba. Então é bem maneiro. E você, como carioca, em São Paulo, você tem muito o que aprender, né? Aí um dia eu aprendi, depois da segunda semana eu falei, ah, não posso ir mais de bermuda e chinelo, vai fazer frio naquela porra. Quando anoitece, faz frio. Faz, faz. Ô, oh, meu amigo, tudo bem? Toma seu suco. Corpo de papai. Corpo de pai. Corpo de pai. Pode, né? E como que tá a sua vida hoje, mano? Os trabalhos, você tava falando que você tava gravando uma parada pra Globoplay. Como que tá a sua vida hoje, cara? Minha vida hoje, eu tô lançando o filme Nas Ondas da Fé, que tá nos cinemas do Brasil inteiro. Já tá em cartaz. Já tá em cartaz. É, tá em cartaz desde quinta-feira. Então, no momento, é isso. É o primeiro filme que eu fiz, assim, escrevendo, que eu tive a ideia do roteiro. Ah, então é teu. É. Que foda. O primeiro. Eu já fiz 15 filmes. Esse é o 16º, é o primeiro que é meu. Mano, você já fez tanto filme. É, mas assim, vai ver uma participação, né? Passar, olha o Adnei ali, fez uma fala ali. Pronto. Mulher Invisível, por exemplo, com a Luana Piovani e o Celton Mello. É, eu faço o bilheteiro do cinema, que fala... Ele fala, eu tô aqui com a minha acompanhante, são 2 ingressos. Eu falo, mas senhor, o senhor tá... É, 2 ingressos? Pra quê? O senhor tá sozinho. Não, eu tô sozinho. Tá olhando do meu lado, você tá vendo do meu lado. Eu não, o senhor tá de sacanagem com a minha cara? É uma participação pequena. Nós fiz 15 filmes. Esse é o meu primeiro, que é um filme, cara, que a gente teve a ideia em 2014. Caralho! É... Foda, né? Demorou muito. Por que demora tanto assim, cara? Porque cinema é difícil, é difícil de fazer, isso. Né? Cinema não é uma coisa fácil de fazer, é muito difícil. E ainda mais porque nos últimos anos rolou um preconceito muito grande com quem faz cinema. Tipo, ah, o cinema é ladrão por causa da lei Rouanet. Uhum. E aí ficou mais difícil ainda. Muito preconceito, muita... Enfim. Um monte de coisa pra mais te dificultar ainda mais. Pra te fuder. Aí você vai fazer um filme, se fode todo pra fazer o filme e depois o nego ainda te acusa de ser ladrão. É, não dá, né? Sendo que tudo é declaradíssimo. Quer dizer, não gasta uma água fora do que... Você tem que declarar tudo. Num filme bem declarado, feito direito, né? Enfim. E aí, cara, a gente teve a ideia em 2014. Eu queria fazer um pastor. Sempre quis fazer um pastor. Porque eu acho que o pastor, ele tem um quê de canalha e um quê de gênio. Não, porque ele não tem como cativar tantas pessoas sem ser gênio, irmão. Mano. Gênio. Os caras são gênios e alguns são canalhas. Nem todos, claro que não. Mas tem gênio canalha, e tem gênio só gênio, e tem gente que não é gênio, tem não só é canalha. Canalha. Tem só canalha também que não é gênio. Esse que você fez é o quê? É um gênio que vira um canalha. Ele é um menino suburbano carioca, né? Eu sou casado com a Jéssica, que é a Letícia Lima, eu sou o Rickson, e a gente é um casal suburbano do Rio, que mora em Maria da Graça, Meyer. Na verdade, Maria da Graça, não tem nada a ver com Meyer. E a gente tá numa casinha em Maria da Graça, ela é evangélica fervorosa, me leva pros cultos. E eu vou, mas não curto muito, acho aquilo meio caído. Eu trabalho numa Você loja jovem? De... Jovem, trabalho numa loja de informática que conserta computador.
E também faço freelancer de telemensagem. Carrinho de telemensagem. Alô, alô, Mítico. Aqui é o Igão e eu te amo. Aqueles carrinhos com bola. Eu amo. Unforgettable, inesquecível. Nossa, a pessoa sem graça na calçada assim, ó. That's what you are. É o que você é. E aí esse cara faz esse bico até que ela consegue um emprego pra ele na rádio evangélica. E aí ele começa na rádio evangélica e tal, e até que um dia ele entra no ar por acaso, sem querer, fazendo um negócio muito louco, pedindo R$2 para as pessoas. Eu quero R$2, aquela nota amassada, aquela nota encardida, aquela nota escrita Suelen com canetinha. É essa que eu quero. E aí a galera da rádio, em vez de odiar, ele adora. Fala, cara, foi maravilhoso o que você fez, a galera mandou R$2 para cacete. A gente quer que você tenha um programa agora. E ele começa a crescer dentro da igreja. Ele cresce, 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 até o ponto que o pastor canalha, o apóstolo canalha, que é o Tonico Pereira. Maravilhoso. Maravilhoso. Foda. Ele fala, vem ser apóstolo da nossa igreja. Você vai ser apóstolo. Aí eu cresço, viro apóstolo, tenho um programa na TV, tenho caralho, dinheiro pra caralho. Até que a galera da própria igreja, temendo a meu crescimento muito rápido, consegue me bater e me derrubar. Com uma fake news. E aí eu fico puto com aquela igreja e aí decido abrir a minha própria igreja. Nossa. Mas eles queimam a minha igreja. E aí o filme termina mais ou menos por aí. Então, na verdade, é uma comédia dramática, é um drama com comédia que conta uma trajetória de um brasileiro comum, cara. Porque todo brasileiro quer uma oportunidade. Eu acho que o que o Podpá é pra vocês é um negócio que, porra... Quem são vocês sem o Podpá? Sim. Desculpa, assim. Não, claro que vocês não são foda. É isso. Quem seria eu sem a MTV me descobrir? Uhum. Quem seriam vocês sem o Podpá, porra, levar vocês ao lugar que vocês estão? Uhum. Então todo brasileiro tá afim de uma oportunidade, tá esperando o bonde passar pra ele agarrar aquela oportunidade e não largar mais. Não importa qual ela não é. Não importa. A gente sabe o que a gente tá falando. Né? A gente, porra, precisa. O Brasil é um país pobre. Porra, todo mundo, somos 200 milhões, cara. A gente precisa de oportunidade. Nem que o cara fala assim, não, ou a mina, né, tipo, pega e fala assim, não, vou pegar essa oportunidade porque com isso eu consigo chegar naquele lá que eu quero. É isso. Mas aquela não vai deixar passar. E aí acontece o seguinte também, eu quis contar essa história porque a elite, da onde eu tô agora, ela olha o evangélico com muito preconceito. Ah, o evangélico é um otário, o evangélico é um gado, o evangélico é isso, é aquilo. Tá bom, pode até ser isso também, mas ao mesmo tempo o evangélico, cara, ele tá ali por um motivo. Ele tá ali porque no bairro dele não tem cinema, não tem teatro, não tem livraria, não tem centro cultural, não tem um shopping, não tem uma galeria, tem igreja e bar. Ó, mas na quebrada, a igreja evangélica, mano, pode ser de portinha de garagem. É a que vai abrir porta pro cara que é bêbado. O músico. Pro cara que tá fudido. Eu fui duas vezes na Igreja Universal, aqui em Botafogo. Na São Clemente. Eu fui lá na Igreja Universal, o culto ali com seus altos e baixos, mas tinha uma coisa foda, que era assim, tinha alguns mendigos sentados. E eles não são discriminados ali. Então, porra, você fala assim, cara, eu tô num lugar, eu sentado, eu que sou era na época que eu ia lá, de classe média, sou de classe média, do meu lado tem um mendigo e a gente é tratado igual. Isso é do caralho. Qual é o lugar que aceita um mendigo nas cidades grandes hoje? Nenhum. Então, nem na ponte os caras deixam mais ficar e fia pedra. E aí o fenômeno evangélico cresce, vira político, braço político, bancada evangélica. E a gente que está do lado de cá, do muro da cidade partida, do Zwener Ventura, lá do livro que ele escreveu décadas atrás, que fala sobre um país, sobre a cidade Rio de Janeiro partida, mas isso é o país partido, né, cara? As elites e o povão. E a elite não entende o fenômeno, não, continua sem entender nada. Eu falei, pô, a gente tem que olhar por essa fresta de porta e entender que o fenômeno evangélico atrai muita gente boa. Muita gente boa. E parar com essa ideia de que evangélico é otário, é isso, é aquilo, é um povo, que são todos otários e dão dinheiro para um pastor corrupto. Existe isso, existe, mas não é só isso. Então eu quis fazer esse filme para quebrar esse gelo. Então o nosso protagonista, o Rickson, que eu faço, ele é um personagem muito legal, você torce pra ele e ele, em algum momento se corrompe dentro daquela narrativa e você entende ele. Fala assim, porra, tá, eu entendo. Um pastor chega um momento que ele quer pedir dinheiro mesmo pra igreja dele. E ele apela. E a religiosidade não tem nada a ver com isso. Então eu critico no filme os homens, a corrupção dos homens, mas não a fé. A fé, ela é sagrada mesmo. O que é alvo de crítica, eu quero criticar, eu quero quebrar esse tabu, não pode falar desse assunto, não fala sobre esse assunto de jeito nenhum.
Eu quero falar. O proibido. Muito louco. É muito diferente. Você que escreveu, você... É, sim. Eu não, eu, o roteiro é do Lúcia Silvestre comigo. Eu sou assistente dele no roteiro, mas o argumento é meu. Ou seja, a ideia original é minha. Muito foda, diferente. É. Não, e uma resposta do caralho ser o protagonista. Porque você podia falar assim, não, se tiver ideia, vou aqui escrever com você. Vamos colocar tal ator. Mas é um papel que eu queria fazer também. Entendi. Eu queria fazer um pastor. Eu sempre achei que eu poderia ser um bom pastor, sabe? Falta alguma coisa pra você ainda fazer no cinema? Óbvio que falta. Mas uma coisa que você tem muita vontade de bate-pronto. Eu queria muito fazer um filme pra, em inglês ou espanhol. Caralho. Eu queria muito falar com galera das Américas. Sabe? Mano, o cinema espanhol tá... Tá foda. Bombando. Os caras, pô... O Darín faz um filme na Argentina. Aliás, todos os filmes do Darín são foda. Vejam os filmes do Darín. São maravilhosos. Muito bons. Ele faz um filme lá, o filme bomba. Também, pô, o Paraguai fala espanhol, o Uruguai fala espanhol, o Chile... Só a gente não fala, pô. Só a gente não. Então a gente tem esse desafio, né? Nós somos os portugueses no meio da espanholada e dos norte-americanos, do Canadá, não sei o quê. Então a gente tá aqui sozinho no meio. Não tem mais ninguém que é português aqui. É tudo francês, inglês, espanhol, né? Então eu tenho essa vontade de fazer coisa em inglês e espanhol. Eu fiz agora com o Rodrigo Santoro, cara. Nossa, esse cara é demais. Ele é maravilhoso. Porra, ele foi no... ama cara. Esse cara. Ele já veio aqui? Já. Já. Lindo. Foi maravilhoso. Ah, eu delicioso. Vi. Eu não vi o programa, mas eu vi a imagem. Ele veio aqui, foi foda. Cara, ele é foda. E trabalhar com ele foi bom pra caralho. Eu aprendi muito. E também ajudei ele pra caralho no personagem dele. Me senti orgulhoso pra caralho. Porque ele... A gente fez a Arca de Noé do Vinícius de Moraes. Nossa. E ele faz o Vinícius, eu faço o Tom Jobim. E a gente fez a animação em inglês primeiro. Quando a gente dubla em português, a animação em inglês já tá pronta. A gente olha para a imagem e fala em português. Como era em inglês, a imagem não tava pronta. Então a gente pôde improvisar, criar, sacou? O roteiro. Então eu e ele em inglês criando coisas com a galera em Los Angeles lá na tela. Falando, ok, use this. No, Marcelo, actually the word is like this and not like that. Me corrigindo a pronúncia e tal, parará. E a gente improvisando, cara. Tipo, ah, posso falar, oh, wow, oh, ridiculous, oh, that's great, oh, awesome, oh, hate it. Pode, claro, improvisa. A gente improvisando em outra língua, sabe? Que loucura, que desafio, mano. E aí o cara fez a animação em cima, e agora, daqui a pouco, daqui a alguns meses, a gente vai dublar em português. Entendeu? Então, uma coisa que eu tenho muita vontade de fazer pra expandir o público, falar com mais gente, é falar em inglês e espanhol. É, o papiamento é uma língua que eu domino também, então que já quis fazer material para eles, mas eles só são 300 mil, né? A gente tá falando, o Brasil são 215 milhões. Nossa, nem... Público de vocês, 215 milhões, do papiamento 300 mil. Então é brabo também. Mas eu tenho essa vontade de expandir a nível de língua, que é uma paixão minha. Eu adoro falar línguas diferentes, eu acho línguas, sotaques, algo muito... Você sabe precioso. Falar quantas línguas? Cara, mesmo português, espanhol, inglês, papiamento. São as quatro línguas que eu falo mesmo. Aí eu arranho outras. Arranho um francês, um italiano, um holandês, sérvio-croata, russo. Russo? Arranhar. Arranhadinha. Mas se você se jogar lá, você consegue... Eu consigo ler as placas e talvez não saber o que todas significam, mas eu consigo ler. Você consegue ir lá almoçar, pegar um hotel... É isso, é isso. Russo... Olá, como vai? Tudo bem? Piscina? Boa! Tempo quente. Gente. Bebida? Nice. A gente em Nova York. É, a gente é assim. Nova York a gente é assim. Parece... Fui pra Rússia, não tem como, irmão. Não, mas é bom tu saber Spassiba. Um outro alfabeto. Spassiba, Balshoi. Spassiba. Mas é bom tu aprender. Mirashov Iglidish. O quê? Mirashov Iglidish. Isso aí, isso aí tá cagado, hein? Tá. Fala de novo pra ele entender. Eu não sei, eu só tô repetindo o que me falaram uma vez. É, telefone sem fio, acabou. É, o que, que te falaram que era isso? Não, agora se eu lembrar, eu pensei que ia saber falar. Mas tu sabe que o espanhol, por exemplo, tem vários sotaques diferentes, né? Então se você é um espanhol... Catalão. Se você é um argentino, é totalmente diferente. Não, o argentino falando é muito difícil, irmão. Eles falam rápido. Eles são muito malhados. Sim, argentino, olha, como assim? Olha, argentino, olha, sim. Que tu acha que é mina? Mira esta mina que maravilhosa, boludo. ¿Qué es esa sonrisa, boludo? Y los españoles hablan muy más serio. Los españoles hablan con un acento que es muy serísimo y que habla de cosas muy más serias. Caralho, estoy viendo la TV. Los españoles tienen un acento que es más... Y la... Y Tigre de la República Dominicana, hey, pa, habla así, Tigre. ¿Cómo es que te va? ¿Cómo que te va, Tigre? ¿Te va bien? Oh, te va bien, suave. Hey, suavísimo, Tigre. ¿Cómo te va? En Cuba se habla, en Cuba no se hace la consonante, en Cuba no se habla la consonante. ¿Quién fala así? En Cuba. ¿Cuba? Cuba. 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 Habana, Cuba.
Cuá. Em Cuá não se fala consonante. As consoantes não se falam em Cuba. Você fala só as vogais. Uá. Olha em Cuá. Uá, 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 uá. É sério, não fala consoante. Não, não. Uá. Tanto que Cuba, em Cuba é uá. Uá. Eu não sabia. Uá. E pra TV, o que tá preparando aí? Pra TV, cara, eu recebi um convite louco anteontem. Que você não pode falar. Que eu falei pra vocês fora do ar, né? Ainda pra mim não, mas depois vocês assinem Podpá Plus e tem acesso ao conteúdo exclusivo. Eu acho que é o futuro, viu? Podpá Plus. Não, é. Porque é um convite que não foi confirmado, então tem que segurar, claro. Mas uma coisa que eu nunca fiz na Globo, acho que vai ser. Mas foi algo que, legal. Tipo, te animou? Muito, pra caralho. Muita coisa. E assim. É diferente. Mas na Globo eu já fiz também muita coisa diferente. Fiz programa de humor, fiz quadro no Fantástico, fiz. Coisa em casa durante a pandemia, o Sinta-se em Casa. Fiz a de Night, Dentista Mascarado, da Fernanda Young. Agora a Copa do Mundo, que foi um puta legal também, o Que Dor É Essa. O que mais você curtiu fazer na Globo? Cara, olha, tudo isso que eu fiz, e assim, aí são coisas tão diferentes. O Sinta-se em Casa eu fiz todo em casa com meu celular. O Que Dor É Essa eu fiz pegando emprestado todo o cenário da Copa da Globo. E estando pegando, assim, filando mesmo, pegando emprestado o cenário, sacou? Então já tive no esporte, já tive no jornalismo, já tive fazendo coisa dentro da minha casa, já tive dentro da TV mesmo. Então, cara, eu já gravei no Projac, no Jardim Botânico, no Ion da Barra, então todos os lugares da Globo. E pra mim é muito legal isso. Em vez de estar no mesmo lugar, fazendo a mesma coisa, sempre parado, eu tô em todas as áreas. No esporte, na dramaturgia, no entretenimento. Então esse convite aí pode rolar. Esse convite pode abrir ainda mais o meu leque. Você se vê como foi confirmado? Eu vou ver aqui. Você se vê como no futuro, Adnei? Porque ainda você é novo. Eu me vejo velho. Não, mas você fazendo o quê? O que você... Porque, caralho... por exemplo, a gente começou... Eu tô 10 anos na internet, tá ligado? Também. Mas ou a gente conseguiu um ápice aqui no Podpá e tal. Mas, por exemplo, o Igão, ele se vê muito ainda, tipo... Sim. Ah, eu quero se que tudo quer. Der certo, irmão. Ser atacante do Corinthians. Não dá mais. Não, se bem que dá. No nível que tá. Não, mas acho que se tudo der certo assim, eu continuar caminhando do jeito que tá caminhando. Queria, quando eu tivesse ali, ó, com meus 50, 50 e tantos. Tá no. Tá de frente de um domingo, assim, ó. Na TV. De um sábado. Porra, porra, pra caralho. Ah, é mesmo? Pra caralho. Você não sabe o que é vida, rapaz. Você parece... Eu tô assistindo a gente aqui agora. Ah, que fofinho. Ah, maneiro, hein? Tá bonito, hein? Vamos ver aqui, hein? Vamos ver se tem alguma... Deram sorte na vida. Onde é isso? É bom que a gente vê uns comentários aqui, né? É no Rio de Janeiro, galera. Tamo vendo, galera. É no São Conrado, Rio de Janeiro. Joá São Conrado, Rio de Janeiro. Você tá vendo aqui a praia de São Conrado, que provavelmente está cheia de coliformes fecais. Você não vê daqui. Mas deve estar. É uma praia coliformizada. Agora, com 2 dias sem chuva, ela fica mais limpa. Quando chove, ela fica suja. Vim quando não chove, né? Ela fica limpa. É uma praia vazia. Bonito, viu, e aqui gente? É a região da Pedra da Gávea, que é o maior monolito à beira-mar do mundo. Uma pedra de 842 metros. Mentira. Já subi várias vezes. 842? 842 metros. Já subi várias vezes. Eu sou nerd pra caralho. Mas um nerd proativo. Um nerd que realiza. Você pesquisa e vai ver. Toma um sol. O nerd tem que levar a crença dele à frente, meu irmão. Entendi. Quase cuspiu, pá. O nerd tem que acreditar no conteúdo dele. Não dá pra ser... Não. Nerd, acredite no teu potencial, porra. O teu conteúdo não é uma merda. Que só é pra mim e pro meu amigo. É pra todo mundo, porra. Entendeu? Nerds vão em frente. Tá, eu sempre fui nerd, sempre estudei pra caralho e sempre botei pra frente todos os meus assuntos. Então, que eu ia perguntar? No futuro. No TV, seu futuro, isso. Você vê o quê? Que você já fez um monte de coisa, mano. Cara, eu me vejo muito feliz, de folga. Eu me vejo assim. Tem uma coisa muito grave sobre a nossa educação, eu acho. Muitas coisas, principalmente a minha. Eu nasci em 81, então fui mal educado pra caralho. Não pelos meus pais, que são foda. Mas pela sociedade, né, cara? Eu me lembro que eu tava numa festinha, 9 anos de idade, tava numa festa, eu tava de mau humor na frente da festa parado, e tinha uns taxistas parados na frente de uma festa infantil, eu com 9 anos. Aí o cara falou, ei, quantos anos tu tá? Eu falei, 9. Ele, porra, 10 anos é a idade do amor, 10 anos tu vai fuder geral, hein? Aí eu, caralho. Já fudeu alguém? Eu, não. 10 anos tu vai comer geral. Porque homem tem anos, isso, né? Caralho. 10 anos. Não é filha da puta, né? De ver uma criança de 9 anos e falar uma merda dessa. Uma merda um do idiota, cara. Né? 10 anos tu vai furar geral.
que é a idade da flor. 10 anos é, é o ápice. 10 anos é o ápice, hein? Nossa, mano. Não sei o que, parará. Aí eu falava, ficava assim, ó. Porra, que minha... eu fui estuprado aos... Coisa legal aqui. Do nada. Eu fui estuprado aos 5 anos de idade. Mas o cara não chegou a meter mesmo. Ele ia meter. Quando ele ia meter, meu avô chegou. Ele tinha esquecido a carteira em casa. Eu fui salvo. Meu Deus. Mas foi uma experiência que me... Caralho, assim. Tipo, falou, opa. Assim, é, para... O ser humano é um negócio perigoso. Talvez por isso eu seja tímido. Eu tinha sido uma criança tímida. Com certeza. Tímida. Claro. Com certeza. O ser humano é um filho da puta que vai querer comer meu cu. Não é um cara legal. Literalmente. Um dos primeiros Literalmente. Não é um cara mania. Ah, vamos confiar nesse filho da puta. Não. Ao mesmo tempo, eu não quero desacreditar a humanidade. A humanidade é maneira pra caralho. Tal. Então... Aí você tem que ter uma medida ali. Por que, que eu tô falando isso? Já me perdi. Do futuro. Do futuro. Falando de estupro. Que você quer estar de estupro férias. De crianças agora. Quer férias eternas. Tá falando sério. Não, do mas o mesmo sério, ele tem que ter um humor relativo. Com certeza. Não pode ser, tipo, assim, eu falar isso e chorar, porque aí eu não tô preparado pra falar isso. Como faz, porra, 35 anos que isso aconteceu? Já é uma coisa que pra mim ficou lá pra trás. atrás. E... E porra, aí você tem que falar, eu acho, pra conscientizar os outros, entendeu? E falar, porra, essa porra existe, é, entendeu? E criança tem que olhar mesmo, não pode dar mole não, não pode confiar, largar a criança na mão de qualquer coisa, mas não, tem que estar em cima. Eu sempre falei isso e às vezes e apanhava, tem que ter educação, né? Cara. Eu falava, mano, tem que ter educação sexual nas escolas, tá ligado? Só que a galera fala, ah, você quer ensinar a criança a transar? Eu falei, não é isso. Tu quer ensinar a criança a ser viado? Mas olha só. Aí, porra, eu tinha 5 anos quando isso aconteceu. Aí, aos 12, eu descobri que existe AIDS. Eu fiquei assim, ó. Tô com AIDS. Aí, eu pra minha mãe e meu pai, mas se enfiar rapidinho, não enfiar direito, só começar, pega AIDS? Aí, meu pai e minha mãe, sim, pode pegar. Aí, eu, com 12 anos, falei, meu Deus, eu talvez seja idético. Por quê? O cara... Nossa, e aí, claro, e aí um dia eu contei pra eles, falei, ó, aconteceu isso e isso, eles, meu Deus, tal, e o cara ninguém sabe mais onde tá, claro, faz muito tempo, mas assim, então o que eu vejo do futuro? Eu vejo do futuro um lugar feliz, um lugar tranquilo, um lugar onde eu seja amigo da minha filha, é a coisa que eu mais quero, é ser amigo dela, não o melhor amigo, porque ela vai ter um melhor amigo da idade dela, claro, sim. Mas um cara que ela confia, eu quero ser um pai que a minha filha confia, que ela me apresenta um namorado, que ela... Vamos ali comigo. Pai, olha isso aqui. Quero aprender com você. O que é isso que você tá... Então ela vai ensinar muito, né? Porque a gente tá numa época digital disruptiva, que as coisas só avançam. Então quero que a minha filha me ensine. Quero trabalhar com o que eu amo só. Só com o que eu amo. Fazendo um filme que eu amo. Dando uma entrevista que eu tô afim pra vocês. Num dia incrível com vocês. Fodas aqui. Muito obrigado de novo. Que isso. Obrigado muito. Vendo o jogo do Botafogo em casa. Não vai pro camarote Felipe Neto? Vou, posso ir lá. Vai. É maneiro também o camarote Felipe Neto. Eu trabalho com carnaval também, pra caralho. Então, você é carnavalesco, sou né? Sou carnavalesco! O que é carnavalesco pra gente pensar? O que é um carnavalesco? Carnavalesco, eu fecho o olho e falo, mano, é um cara que é muito do carnaval. É uma biça! É uma biça louca! O que é um carnavalesco, assim? Eu sou carnavalesco enredista, ou seja, eu escrevo. Então eu escrevo um enredo. Eu escrevo as alas, o enredo, aí tá lá a inscrição. Aí eu escrevo pros compositores, o que eles têm que... Enfim, eu sou carnavalesco da Botafogo Samba Clube. Mas peraí, isso é interessante. Por que você virou carnavalesco? Porque eu amo carnaval, sempre amei, desde criança. Eu tinha 6, 7 anos de idade e eu cantava sambas, batucando num balde. Sacou? Eu sempre adorei samba. Também queria ser puxador de samba. Sempre isso é quis do ser caralho. Puxador de samba. Você já fez? Já foi alguma vez? Nunca? Pegou, já cantou? Ensaios sim. Já com a São Clemente, que é a minha escola do coração. Eu sou Botafogo e São Clemente, os dois de Botafogo, né? Sofredor... Não dá pra correr. Sofredor do caralho, só ganha título de Série B, é uma merda. Botafogo dá mais alegria que São Clemente ainda, pra tu ver. E eu amo a São Clemente, é a minha escola do coração desde sempre, que é do meu bairro. Eu sempre ouvi ela, tipo, até no rádio, ouvi o ano que a São Clemente não subiu, porque ela perdeu... Num paroímpar pra Caprichosos de Pilares. Paroímpar. Sério? Só tinha uma vaga. Só tinha uma vaga, elas empataram em todas as notas. Agora o sorteio. Aí, Caprichosos. Dizem que só tinham dois papéis escritos Caprichosos de Pilares lá dentro. Que não tinha nenhum escrito São Clemente. Eu fiquei puto esse ano, fiquei mal. E em 2020, 2019, eu encontrei amigos e falaram, bora compor um samba pra São Clemente? A gente, bora. Porra.
vamos lá. E o enredo é, pô, de humor, hein? É o Conto do Vigário, lá de Minas Gerais. E aí chega na época digital. Aí a gente, porra, ideal. Aí a gente começa a contar e termina no Bolsonaro, né? Isso em 2019, que era o samba terminava em Brasil, compartilhou, viralizou, nem viu. E o país inteiro assim sambou, caiu na fake news. Meu povo chegou, a maré vai virar, laia, na ginga pra frente, lá vem São Clemente, sem medo de acreditar. Foda. E aí, porra, eu fui lá, a gente ganhou o concurso, ganhamos a disputa, que é foda, eram 16 sambas concorrendo, a gente ganhou. E aí eu vim lá no Bolsonaro, no último carro, fazendo flexão de pescoço. Não sei o que, foi emocionante, foi foda. Eu quase desmaiei no final, a minha barra de energia foi caindo, caindo, caindo. Eu cheguei no final e falei, é uma hora e tanto, né, irmão? De pura disposição mesmo. E eu fiquei dançando lá na concentração, né? Isso que eu não vou fazer nunca mais. Animado pra caralho. Fiquei na concentração caralho. Assim, aí chegou nessa época, aí eu falei, vou desmaiar. Aí quando passou a reta final, eu sentei, quase caí. Deu tudo certo. A escola... Mas você manteve o ritmo? Mantive, tudo caralho. Certo. E esse ano a gente ganhou de novo. A gente perdeu ano passado no Paulo Gustavo. Foi o Arlindinho que ganhou o samba, maneiro pra caralho, merecido a vitória dele. E esse ano a gente ganhou de novo num enredo que fala sobre a descoberta. São os nativos brasileiros descobrindo a Europa. Então os indígenas saem de Botafogo e vão pra Europa descobrir a Europa. Sacou? É maneiro pra caralho. Mano, que louco. E eu vou estar na comissão de frente esse ano. Vou fazer um rei europeu. Na já aparece, já é o primeiro que acaba também, né? É, o primeiro que acaba. É isso. Aí eu vou lá na cabine falar com o Milton Cunha, provavelmente. Oi, acabamos. Mas eu vou ensaiar ainda, então eu ainda vou participar de alguns ensaios na Sapucaí e na quadra da São Clemente pra, enfim, ensaiar a coreografia e tal. Mas o enredista, ele escreve um enredo. Esse ano a Botafogo Samba Clube vai falar sobre Engenho de Dentro, que é o bairro dela e do Botafogo, né? E aí eu escrevi esse enredo sobre Engenho de Dentro, sacou? Que fala sobre... Hoje faz 150 anos que estreou a estação Engenho de Dentro. Engenho de Dentro, quem não saltar agora, só no próximo baile em Realengo. Essa estação fez 150 anos em 2023, vai fazer agora. Caralho, mano. E aí a gente puxou essa história, desde os indígenas que preservavam aquela terra, depois aos negros que construíram aqui. Porque isso aqui não foi construído do nada, né? Aqui tudo bem, aqui é moderno. Mas o antigo foi construído por pretos, escravos, né? Que não podem nem entrar, às vezes, né, nos lugares. É. Não podem entrar e que a galera não sabe quem foram seus bisavós hoje em dia. Então, o samba tem uma parada muito foda de resgate cultural também. Importante pra caralho. Porra, eu aprendo muito, essa parada sua, mano. Aprendo muito. Esse samba do Conto do Vigário, a gente gravou com o Laíla, antes dele morrer, o Laíla da Beija-Flor. Então, conheci o Laíla, conheço o Neguinho da Beija-Flor, conheço o Vander Pires, conheço o Milton Cunha, conheço, porra, os grandes artistas do Leandro Vieira, grandes artistas do Carnaval, os grandes compositores do Carnaval, Noca da Portela, não sei o quê. Porra, então pra mim é foda. Eu tô aprendendo muito com essa galera. Eu amo o Carnaval. E eu amo música, né? Então, pra mim, a parte musical do carnaval é o que mais me atrai. Pô, eu lembro que meu pai tinha um CDzinho de... Me chamaram pra esse negócio aí na Globo, eu falei, porra, talvez eu não possa porque eu tenho esse compromisso de carnaval. E é isso que tá faltando. Se a Globo falar, beleza, a gente cobre os seus compromissos, eu vou fazer parte desse projeto aí. Que vai acha? Dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Esperamos estar aqui no carnaval de novo, né? Ano passado estávamos eu aqui. Eu acho que estaremos. Você gostou do carnaval aqui, Mitch? Ah, maravilhoso. Eu amo o Rio de Janeiro, meu Deus. Olha só foda, que foda, né? É demais. Adinei, né? Antes da gente encerrar, vou ler aqui. Não, encerrar não. A gente tem que dar um mergulho antes. Vai... É verdade. O mergulho é um encerramento, talvez? Talvez, porque ou não? Você quer mergulhar e voltar molhado? Tanto faz. Acho que mergulho pra encerrar é lindo, tá? É bonito, né? É bonito o mergulho pra encerrar. Tem perguntas pra você. Oba, da nossa audiência. Adoro pergunta. O Vinícius Santos falou aqui, ó. Boa tarde. Cresci vendo 15 Minutos e o Comédia MTV e gostava demais do Adnight. Tem um espaço na minha memória que eternizou a letra de várias músicas do Comédia. Você tem orgulho de alguma específica? Tenho orgulho de várias músicas do Comédia, principalmente da Gaiola das Cabeçudas, cara. A de Aleijadinho. A Valesca vai vir. B de, né? Beethoven, C de Camões, D de Dostoiévski, E de Einstein, F de Foucault, G é de Godard, H é Hermeto Pascoal e Dionesco, é teatral. Isso eu gostei pra caralho. Mano, isso é muito difícil. Bom, mano. É muito bom, mano. Você sabe que eu já acertei questão de faculdade, de faculdade não, mas de questões assim por causa de música da MTV, cara. Tipo,
Qual a diferença entre o Lutero e o Kant? Um é iluminista, o outro protestante. Penso, logo existo. Penso, logo existo. Descartes, quem disse isso? Porra, mas você fica na cabeça. Eu acredito muito no funk educativo, no funk... Mano, isso viralizou pra caramba, uns professores ensinando... Professores, é. Coisa de química, de física, porra. O Jefferson Caminhões, porra, que nome Caminhões, foda, mano. Adnê, lembro da época do 15 Minutos que você tinha um mapa e sempre escolhia um país aleatório pra dizer uma curiosidade aleatória. Você pode nos apresentar, nos presentear com uma curiosidade aleatória de algum país? Sim. Ou alguns países? Caralho, logo! Sucesso sempre! A Dinamarca. Eu vi um documentário 4 dias atrás sobre a Dinamarca. A Dinamarca é um dos países mais desenvolvidos do mundo. Você paga 50% de imposto. 50%. É 46%. Todo mundo. 46,5%, mas é quase 50%. Aí eu vi o documentário, dois professores de francês na escola. Ganham 3 mil euros cada um. 18 mil reais cada um. Tá, porra. No final, cada um ganha 9 mil. Tá bom pra professor de francês. Cada um ganha 9 mil, paga 9 mil pro governo. Então o casal ganha 18 mil. Só que a escola é de graça, não tem grade na escola, não tem nada. O hospital é de graça, tudo de graça. E quando você tem um filho, você ganha 800 euros pra criar teu filho nos primeiros anos do teu filho. Então eles têm dois filhos, eles ganham mais 1.600 euros ou assim, 10 mil reais. Não, 10 não, é muito. 5 vezes 1.600, 5, 3, 8, 9, 9 mil reais por mês a mais, por Nossa. Cada filho que você tem. Só que você tem também uma ampla liberdade de expressão, você pode falar o que quiser. E os deputados são protegidos pela polícia. Então tem um filho da puta, da extrema direita da Dinamarca, que surgiu porque tem muito imigrante, e quando vem o imigrante, vem a extrema direita, vem e cresce, que ele aproveita esse sistema, ele se protege com a polícia, e ele queima o Alcorão em público. Que isso, que mano? Isso? Aí ele vai, ele pega o Alcorão, chama Rasmus Lapudan. Bota aí, Rasmus Lapudan. Isso é curiosidade, irmão. Aí ele pega o Alcorão, começa a jogar futebol, joga futebol, chuta o Alcorão, limpa a boca, limpa o cu com o Alcorão. Aí ele bota gasolina, não sei o que, bota fogo. Mano. Aí ficam 5 pessoas assim, filmando, aplaudindo, e outras 20, filha da puta! E a polícia tem que proteger ele. Então a polícia prende os muçulmanos que reclamam. Ele ficou de gostoso. Só que a extrema-direita perdeu com Trump, perdeu com Bolsonaro, perdeu com Rasmus Paludan, que não foi eleito. Não ganhou, ufa. Não ganhou, ganhou a centro-esquerda. E ele se fudeu. E ele tem dupla cidadania, dinamarquesa-sueca. Agora ele foi pra Suécia queimar o Corão. Então agora na Suécia, queimar o Corão é um negócio. Entendeu? Tá rolando isso? Tá rolando. Então essa é uma curiosidade sobre um país que é foda, que cobra impostos imensos, que o Estado faz, que é muito grande, que é um país muito desenvolvido, mas que um deputado queima o Alcorão em público de sacanagem, limpa a bunda com Alcorão. Mas isso foi o quê? Uma live? Ou... Não, isso, você entra no perfil dele aqui, tem isso direto. Ele faz transmissões. É transmissão, tipo live, tipo... Mano, o cara queimando o Alcorão em um país que tem 40% de muçulmanos por causa da imigração, né? E aí você vê também, por exemplo, agora rolou um negócio aqui no Brasil, só para mostrar que extrema-direita, isso é um negócio mundial. É Trump, é Rasmus Lapudan na Dinamarca, Suécia, é o Bolsonaro no Brasil, cada um com seu papel. E agora surgiu um negócio que, a partir de agora, o governo Lula fez com que a injúria racial seja considerada racismo. Eu vi isso. Crime. Injúria racial agora é crime. E aí surgiu um papo assim... Os comediantes serão presos por fazer piadas. Adnê, faz o L, seu arrombado. Agora os comediantes serão presos por fazer piadas. Piada? Racismo é piada? Uma das coisas mais incríveis entre quem é comediante e quem não é, é saber o que é uma piada. Se você chama alguém de... Ah, sua Paraíba, não sei o que, isso não é uma piada. Se você fala seu macaco, isso não é piada. Isso é um crime. Então a galera tá assim... Porra, não pode mais fazer piada, o Lula vai te prender por uma piada. Sim, se você for um racista, cuzão, e de agredir alguém, você pode ser preso agora. O humorista, o Ed Júnior, a galera que foi na porta dele bater, seu macaco, parceiro. Filha da puta, vou te matar com a faca. Macaco, não sei o que, coisas que eu não vou repetir aqui. E mora no mesmo prédio. No né? mesmo prédio. E a galera foi condenada por injúria racial, ou seja, você paga uma cesta básica e tá liberado.
Fizeram inferno. Porra! Na vida, e como que deu? E como agora que o moleque dorme, não, mano? Agora não. Agora vai, o nego vai bater na porta dele e falar, ô, oh, seu isso, aquilo, com a faca, e vai ser preso. Então, porra, como é que isso tem a ver com humor? Ah, não, você não pode... Meu Deus, a censura do governo, você não ou pode... Ou como é que fazer... isso tem a ver com, porra, tipo assim, véio, tem que tomar moral. Cuidado agora. Toma cuidado com o quê, irmão? Muita gente falando, muita gente vai falar, vocês estão preparados agora com o Podpá, com a censura, que não sei o quê? Eu falei, mano, vai continuar a mesma coisa. A gente não é filha da puta aqui, a gente não é preconceituoso, a gente não fala umas merda. Vai, o Podpá vai rolar do mesmo jeito. Graças a Deus. Cada e alguém melhor. Falou aqui, e piada de hidrocefalia? Também, porra. Cara, é o Illuminati. Que provavelmente não é Illuminati. Piada de hidrocefalia. Porra, vai tomar no cu. Se tu quer fazer piada de hidrocefalia, eu acho você um babaca. Mas você ainda assim tem o seu espaço. Porque comédia é muito amplo, gente. Comédia tem um palhaço que dá uma torta na cara, que faz o... uma florzinha com água, que é a Regina Duarte. O pum do palhaço! Eu tava ontem com a Regina Duarte, que é a avó da melhor amiga da minha filha. De a gente se dar bem, assim, porque ela é a avó da minha filha, não uma política, no, sim, caso, né? É, tem vários tipos de humor. Tem o humor do palhaço, o pum do palhaço, tem o humor crítico, tem o humor debochado, tem o humor do Trapalhões, que é o cara quase palhaço também, que pega o Didi, pega o extintor e vai, ô, piscite, ô, da patrona! Tem humor de todo jeito possível. Por que que eu preciso fazer humor falando de hidrocefalia ou sacaneando preto? Tipo, gente, pelo amor de Deus, cara. Humor é uma parada ampla. Eu faço um tipo de humor que outras pessoas não fazem e eu admiro essas outras pessoas. Eu curto ver outros humoristas que são completamente diferentes de mim. Eu acho do caralho. Eu adoro. Mas, pô, o cara não precisa ser preconceituoso pra fazer piada. Então, essa parada mexeu comigo um pouco ontem. Assim, eu fui até ler a lei, né? Porque eu sou um cara que estuda, né, brother? Eu fui ler a lei e a lei diz isso. Que agora a injúria racial é racismo. Não diz, agora o comediante será observado e... Porra, entendeu? Enfim. Eu achei foda. Não tem por que ter medo. É. Não, claro que não, pô. Só se você for arrombado. Se você for um arrombado, tenha medo. Ou deixe de ser arrombado, né? Mas ou esconda, seja arrombado no privado. É isso. O cara que é um arrombado, seguirá sendo um arrombado no negócio dele. Mas ali. Agora você pode ser preso. Não, é só ser... Ciro de Dureg. Adinei, você pode fazer pra gente a imitação de um DJ paulista? E você ainda sabe imitar os vários sotaques do Brasil? Um grande abraço. Fala, galera, aqui é o DJ Marcelo falando com vocês. E os caras do Red Hot Chili Peppers fizeram uma turnê insana em Portland, Oregon, que os caras quebraram tudo à noite de lá e bateram os recordes que pertenciam antes aos Frings Boys Run Turds, que fizeram um showzaço em Fresno, na Flórida, em que os caras cantaram nada mais, nada menos que Spring Break do Springfields. E agora você vai ver o clipe desses caras maravilhosos, descolados dos Breckenbergs Springfields, com a música Fuck the Fucking Fields. Eu gosto bastante de sotaque regional brasileiro, né? Porque eu acho que cada sotaque regional brasileiro revela a face de cada um, né? O mineirinho que fala assim, mais mineirinho, tindo. Mineirinho. É muito bom, mano. Bah, meu, tu sabe que o gaúcho fala mais meu do que o paulista, né? Bah, meu. Bah, mas o gaúcho fala mais meu do que o paulista, capaz, né? Bah, daí tu tira, né? Magrão, bah, mas tu, bah, tu é um fudido, magrão. Bruxão, bah, é os guri. Mano, olha, bah, eu tava aqui, mano, bah. Com essa piscina, mano, doido pra pular nela, né? Trija lá, né? E você tem o paulista da Vila Olímpia, né? Que fala bem, nossa, travado, né? Esse aí, meu, o paulista da Vila Olímpia, ele fala bem travado, meu. A minha esposa, a Juliana, ela, meu, ela fez uma gincana. Que é da hora, meu. E lá em Catanduva, as pessoas que são mais italianas já vão falar um paulistês mais italianado. Oh, meu. E da periferia você vai falar umas coisas mais cabulosas, né, meu? Tá ligado? Os bojacos da hora, mano. Eu sou, inclusive, embaixador do enredo da Escola Estrela do Terceiro Milênio do Grajaú. Alô, Grajaú. Grajaú, caralho. Tamo junto, Graja. Tive lá na escola, no Grajaú. Eles estão fazendo uma escultura minha, mano. Uma escultura do Adinei, pra ter lá no... Adinei? Do Adinei, pra ter lá no desfile sobre humor. E eu estarei lá, meu. Se o pessoal daquele trabalho da Globo deixar essa data livre, eu estarei lá em São Paulo. Caralho, mas isso desfilando na Estrela do Terceiro... Isso é verdade mesmo? Claro, porra! Estrela do Terceiro Milênio lá de São Paulo, estreando no grupo especial. Caralho, que foda! É enredo humor.
E eu tenho uma escultura minha lá, mano, que eu vou estar na cabeça dela, graças a Deus. Em Porto Alegre, né, tem a Escola Realeza, que também estreia no Grupo Especial de Porto Alegre, que eu fiz o samba, tá? Eu gosto da boquinha, que eu fiz o samba, tá? Em homenagem à Nega Lu, que é triafudê, a Nega Lu, né? Triafu. É, nem homem, nem mulher, nem travesti, simplesmente Nega Lu. A gente compôs o samba também, então eu tô com samba. Caralho, que foda. Porto Alegre. São Paulo, Rio de Janeiro. Sabe fazer um nordestino? Espírito Santo. Hã? Ah, o nosso samba da Dragões da Real em São Paulo. Você é sobre fez? João Pessoa. Ah, eu e uma galera, né? Que foda, porque Dragões da Real, pra quem não sabe, é uma torcida organizada de São Paulo, pô. Que é, bem não, grande. Do caralho. Arrei o canto pra João Pessoa. O samba é lindo, cara. É João Pessoa. Meu pai é de João Pessoa. É mesmo? Paraibano. O samba é foda, muito legal. E, pô, a gente ganhou a disputa e foi do caralho. Contra um samba que era muito bom também. Cara, você é muito envolvido com isso aí. Muito hein? Envolvido, mano. Eu faço samba, eu ganhei na Dragões da Real duas vezes. Nossa, a rotina dele deve ser uma loucura. Ganhei já na Gaviões da Fiel também. Isso, mano. Caralho, ganhei obrigado. Na Gaviões de 2020, Dragões 2020. Porra, é, Leandro de Taquera também ganhamos em 2020. Esse ano ganhamos da Dragões. Isso é bom, hein? Samba bom, compondo, eu sou bom compondo. Eu gosto de compor música, compor samba, a gente manda bem. Até uma delícia fazer música, né, mano? Fazer música é bom pra caralho. Pô, eu não sei, que eu nunca fiz. E a outra pergunta só participa... Ah, faltam duas. A do Guto falou aqui, ó. Salve, Marcelo, queria saber se por conta das suas imitações políticas, alguma vez você teve algum problema por parte de políticos ou seus seguidores? Se eu tive problema por causa de político? É, imitar algum. Ah, com certeza. Quando eu comecei a imitar o Bolsonaro e tal, começaram a vir ameaça de morte, né? Caralho. Vou te dar um tiro na cara, seu filho da puta, ladrão da Lei Rouanet. É... Engraçado que ele filha mesmo. Da puta, canalha. É apelações, assim, todo mundo apelando pra caralho, né? Você deixou passar a calabresa na sua ex-mulher, seu filho, seu arrombado. Nossa. Na sua mulher, quer dizer, eu não tava com ela na época mais, mas usa pra agredir tudo que puder, né? Com as coisas mais agressivas possíveis, pra dar uma pesada, coisa de né? política e tal. E, eu porra, sei um pouco eu disso. Eu acho que todo político merece crítica. O Lula merece crítica, a Dilma tá merece no lugar crítica. De crítica, né? Tá no lugar de ser criticado, porra, entendeu? Eu acho que o Lula, inclusive, mudou a voz. Companheiros, antigamente o Lula falava assim. Companheiros e companheiras... Os trabalhadores desse Brasil. E hoje em dia, o Lula tá muito mais com a garganta estourada. Quem não tomar um banho na piscininha, tomar uma cervejinha, vai a primavera com o fascista. Me ajuda. Sabe? Tá, é o Lula novo, é o Lula novo. Esse o Lula novo é. Lula, né? É, camarada. E o Ítalo Kelvin está dizendo que a imitação de Ciro é insana de bom, camarada. Nossa, é muito. Mas caralho. A imitação de Ciro não tem nada de engraçado, porque se você estudar a possibilidade que o Brasil tem em sua ictiografia no Rio São Francisco, a quantidade de peixes é enorme, você multiplica por 1,3, dá bilhão, cara. Bilhão com B de bola. E, cara, um dia eu sonhei que o Ciro, eu sempre me dei bem com o Ciro, eu sempre imitei o Ciro, o Ciro e a Marina já me ligaram. Sério? Falando, pô, parabéns, e o Fernando Henrique Cardoso, os três. Eles gostam. Parabéns pela imitação, que o Fernando Henrique quer falar com você. Eu falei, que do caralho, porra, vou atender. A gente ficou uma hora no telefone conversando e tal. A Marina também falou, ai, que demais, que ótimo você fazer imitações dos políticos, mas deveria fazer imitações dos eleitores. Para que os eleitores se vissem também representados nesse espelho. Falei, pô, boa ideia. E o Ciro também falou comigo, tá? Muito boa legal. Boa ideia. E aí eu sonhei anteontem que eu falava com o Ciro e ele apertava minha mão meio mole. Eu falava, Ciro, o que houve? Você tá me criticando, você anda estando do lado de Lula, não sei o quê. E aí meu sonho, eu tive um problema com o Ciro. Um sonho? Um sonho, né? O Ciro Gomes não apertava... Sabe quando a pessoa aperta tua mão mole? Sim. Nem olha na sua cara direito. Meu pai sempre falou isso. Meu pai fazia os jingles do... Meu pai fez jingle pro Collor, fez jingle pro Garotinho. O melhor prefeito do Brasil vai virar governador! Enfim. Ele fez jingle pra essa galera toda. E aí ele falou assim, meu filho... Ele tomou um calote do Garotinho. Garotinho, paga meu pai. Paga o pai da Tina. Não pagou. Meu pai tá com dois filhos gêmeos novos. Então sou eu, minha irmã e mais dois gêmeos.
Meu pai tem 4 filhos, garotinho. Por favor. Bebê. E aí meu pai... meu pai ficava nessa. Fiz um jingle pra esse filho da puta não me pagou, caralho. Sempre foi uma relação assim muito louca, né? Então acho que político tem que ser cobrado, claro. Lógico. Né? E aí o bolsonarismo trouxe uma parada de violência pro Brasil, desculpe, mas trouxe mesmo. Trouxe uma parada de A contra B. E eles perceberam que é bom comprar briga contra a Anitta. É bom comprar briga contra você, contra mim. Né, você pega alguém muito grande e fala, esse alguém é um canalha, a Anitta envergonha porque a bunda, as meninas dá um buzz, 13 né? anos querem bunda. Aí dá um barulho, faz um barulho. Se a Anitta, pô, no Brasil tem 210 milhões de pessoas. Se a Anitta tem 50 milhões de fãs, tem 160 milhões que não são fãs. Então tem aí 40 milhões que talvez comprem um discurso anti-Anitta. Então é uma coisa muito louca de aumentar a violência entre a sociedade civil. E os políticos e militares ficam por cima, sem sofrer nada. Então, claro que eu sofri muita coisa por conta política, até por causa do... Nas Ondas da Fé, que tá no cinema agora, alguns canais de extrema-direita falaram, Adnet zomba de evangélicos em seu novo filme. Não. Adnet zomba de corruptos no seu novo filme. Não da fé evangélica, entendeu? Então você compra uma briga que é pra sua vida. Infelizmente, né? Por isso que muita gente fica calada, fica com medo de falar, porque você, obviamente, sabe que 2 mais 2 é igual a 4. Se você falar que fulano é isso, o fulano vai responder a você, entendeu? Então, por isso que eu me surpreendo com notícias tipo... o humor agora, os humoristas serão presos. Não, não serão presos. Você só vai ser preso se você falar uma parada racistaça pra alguém. Você isso acha que a gente tá sendo censurado? Não. Não, Lula canalha, Lula ladrão, Lula canalha, Lula ladrão, Dilma safada, Dilma, Xandão, mané, Xandão, idiota, Xandão, careca. Vai cair a nossa live, caralho. Pronto, fui preso. Não. Xandão, careca, cabeça de peru, Xandão, careca, cabeça de peru, é Lula, bebe, Lula, cachaça, Lula, cachaça, Dilma Lula safada, bebe. Lula, bebe, Lula, cachaça, Lula, bebe, safada, Lula, cachaça. Lula, bebe. A última pra encerrar. A Bianca. Bianca. Qual sua melhor lembrança da época da MTV? E tem algum trabalho na Globo que você ainda não fez e tem vontade de desenvolver? Tem, esse que eu vou fazer daqui a uma semana. Mas tomara, não é esse que você fez. Não, é esse que eu vou fazer. Não, mas é o convite? É o convite, esse é o que eu vou fazer. Por exemplo, fazer uma participação numa novela, é uma coisa que eu nunca fiz, entendeu? Participação legal, caralho, humorada, seria muito bom. E qual foi a primeira parte mesmo? Se você... Calma aí, qual a sua melhor lembrança da época de MTV? A minha melhor lembrança da época de MTV, cara, a galera tá adorando o Xambão, Xandão cabeça de peru. Piru. Ah, eles amam isso, né? Gente, contanto que eu não entre... Caiu? Caiu o quê, caralho? Eles estão zoando. Eles estão te zoando, né? Você tá lendo? Nós foi censurado, cara. Puta! Não dá pra acreditar nessa galera. A galera do chat é arrombada. A galera aqui, ó. Imita narradores da Globo. Sabe um dos que eu mais gosto é o Kleber Machado. O Kleber Machado, ele fala sobre... Ele teoriza, né? Oi! Você ligado no Podpá! Você ligado no YouTube ou em outras redes em que o Podpá esteja! Porque não é só YouTube! O fim de tarde no São Conrado! Ou tarde, porque na ilha ainda é uma hora a mais, ainda bate sol na ilha lá atrás! E você ligado no Podpá, uma casa de Justin. Olha o Romarinho! Acabou, mano. Nossa, é mesmo. Eu adoro, eu adoro. Eu adoro o Kleber Machado, cara. Ele é bom pra caralho. Ele é muito louco, né? Ele viajou muito essa Copa, né? E, cara, eu acho a vida é uma coisa maravilhosa. É uma coisa aberta. Nós temos um mundo inteiro pra explorar. Porra, pra caralho. Vocês têm um mundo inteiro pra explorar. Porra, vocês estando aqui nesse lugar, nessa casa incrível, com essa piscina que a gente vai pular daqui a minutos. Daqui a minutos. Com certeza. É fantástico. E, porra, vocês daqui a alguns anos vão estar fazendo isso no Caribe, mano. Tomara. Falaram junto. No Caribe. Vocês vão estar fazendo isso no Canadá, Estados Unidos e México. Na Copa daqui a 4 anos, cara. Vocês vão estar entrevistando a galera lá. Tenho certeza que vocês vão estar lá, sabe? Então acho que a gente tem um futuro brilhante pra cacete. Muita coisa que vai acontecer ainda. A gente tem uma juventude que tá chegando que não vai viver a mesma vida que a gente viveu. A vida merda que a gente viveu. Tão bosta, tão limitada. Imagina, sem internet. Eu vivi na década de 80. Eu nem sabia como era sem internet. Porra, internet eu vivi, cara. Sou dos anos 90. Pinhã, pinhã, pshá, pshá.
Hoje em dia essa molecada não sabe. Eu ia baixar uma imagem pornográfica, cara. Eu via a carinha, peitinho, frame. Peitinho frame. Vinha, setinha vinha uma hora depois. Internet no celular, isso aí era... Não existia. Então a gente vai viver coisas maravilhosas, o um mundo cada vez mais integrado. E vocês foram ao Catar, bro. Que coisa louca, voltaram com as duas mãos. Voltaram com as duas mãos inteiras. Voltamos, não roubamos ninguém lá. Não deram a bunda também no Catar. Não, faltou pouco. Só porque era crime. Não, eu sei. Vocês tiveram um passo disso. Foi. Porque a gente ficou dormindo junto quase. É, exato. Então, cara, tem coisas brilhantes acontecendo, esperando. E o povo brasileiro que está assistindo vocês agora são os próximos podcasters, youtubers... Adnets. Os próximos caras, é, Adnets, e míticos, e gãos, e que vão fazer Sim. parte da cultura brasileira também. Então eu acho isso do caralho, eu acho isso muito bom, sacou? E ao mesmo tempo que eu acho bom também reverenciar os ídolos do passado, né? Então eu tô aqui e vejo, ó, oh, isso aqui me lembra Tom Jobim, Vinícius de Moraes, né? Nossa, você é mesmo. Pensa em Caetano Veloso, Gilberto Gil e o caralho, todo mundo que faz a Vila Lobos, Tarsila do Amaral... Se a galera conhecesse isso, talvez não esfaqueasse o quadro lá em Brasília. Pô, que tristeza, mano. É, mas o Brasil é foda. O Brasil é um lugar foda com gente foda que tá assistindo a gente agora. Gente criativa, alegre, maneira pra caralho, que apesar da pobreza do país, das dificuldades do país, tem tesão pra caralho em fazer o país dar certo, em ter uma vida maneira pra caralho. E vocês são parte disso, cara. Vocês espalham essa palavra aí. E eu tô triste pra caralho que acabou. Tô muito triste. Porque, não. Antes de acabar, eu fico aqui rendendo. Vamos tá dar bom. Um tchum. Ele quer muito dar um tibum nessa piscina. Não, desde o primeiro minuto que ele tá aqui nessa casa. Sério. Ó, eu vou me despedindo da Dinei. Queria agradecer. Ô, irmão. De verdade. Obrigado pra caralho. Porra, Dinei, você vão é maravilhoso. Ver nas Ondas da Fé nos cinemas. Sou seu você fã. É maravilhoso. Sou seu faz fã, muito irmão, tempo. Irmão, nas Ondas da Fé, rapaziada. Está no cinema. Isso entendeu? Aí. Pega um tempinho aí, vai com a família, vai com a gatinha, vai com o gato. Entendeu? Isso pega aí. Ali, ó. Pum. E me marca lá no Instagram que eu segue ele no Instagram também, se pega você quiser. É pega ele. Pega a carteirinha emprestada galera, de alguém, paga meia. Agora eu tenho que dizer o seguinte: eu tô sarado pra caralho. Tá foda, tá? Tá foda, tá? Comigo. Caralho. Porque eu tenho também. Que levantar a minha filha, eu tenho que levantar a minha filha em todas as ocasiões, eu tô fortíssimo. Fudeu. Rapaziada. Gente, obrigado pela oportunidade, muito obrigado. Que isso. Tá tem maluco. Algum produto que detecta mijo na piscina? Não. Ah, então ótimo. O Adnei vai mijar na nossa piscina agora. Isso. É isso, rapaziada. Espero que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. Siga o Adnei nas redes sociais, tá isso aí na descrição. Vão ver Ondas da Fé, tá bom? Nas Ondas da Fé. Pessoal. Justin Bieber, next time you come here, remember, my pee is in your pool. Vamos lá. My pee too, entendeu? My pee too, my pee too. Pra quem não é... Pra quem não é fluente, ele falou assim, ó. Justin Bieber, próxima vez que você vir, fique ciente que eu vou mijar nessa piscina agora, tá bom? É isso. Vem. Vamos. Tchau, dá o like, se inscreve. Um beijo, dignidade já. Nossa, que isso. Que isso. Delícia, eu tô curado no bolso! Água tá quente! Água quente, galera! Tá entregue o primeiro. Que pariu! Usou essa câmera aqui? Ah, eu preciso mijar, não deu banheiro.